E, gente, bom dia, boa noite, boa tarde. Se você estiver assistindo essa aula gravada, eu sou a Amanda da Prova S. A gente está aqui na nossa aula aberta de hoje com o conteúdo da FEMIG com o professor Douglas Gomes, nosso querido professor, que já já vai entrar aqui com vocês e com a gente para a gente poder resolver questões do conteúdo do edital da FEMIG, lei que regulamenta a profissão e também código de ética, tá bom? Já já a gente vai entrar aqui. Antes disso, gente, a gente está aí divulgando para vocês a respeito, né, dessa chamada aí para o nosso evento, dizendo que é a nossa última chamada. Deixa eu só colocar para vocês aqui o que que a gente está falando dessa última chamada aí para o concurso da FEMIG. Olha, que concurso que é esse? Quem ainda não sabe sobre esse concurso? Deixa eu só perguntar aqui no chat enquanto isso, rapidamente, quem ia fazer o concurso da FEMIG? Até para o professor Douglas ficar bem situado aí. Eu acho que ele já ia fazer essa pergunta, né? Mas deixa eu perguntar aqui também para vocês para poder saber. Olha, a Janete vai, a Letícia vai, a Anice vai. Franciele vai, temos um monte de gente aí, né, que vai fazer esse concurso. Deixa eu contar para quem não sabe ainda, ou quem está na dúvida, algumas informações sobre o concurso da FEMIG. Vamos lá? Olha só, edital publicadíssimo, né? A banca é a Fundação Getúlio Vargas, a temida Fundação Getúlio Vargas, até quando a gente não sabe como estudar para Getúlio Vargas? Porque nós aqui de Minas Gerais já estamos aí, já, gatos caldados. Que a gente tem diversos concursos aí com a Fundação Getúlio Vargas, tem uma banca, então a gente está assim super preparados. Essa é a minha convicção para encarar a FGV. Quantas vagas tem para o serviço social? Gente, 23 vagas, mais cadastro de reserva. Muito importante destacar que no último concurso da FGV, o maior concurso que, desculpa, da FEMIG, né? O último concurso da FEMIG foi em 2009. Importante destacar para vocês que, embora de 2009 tinha lá 11 vagas, no edital, o que que acontece, gente? Chamou todas as pessoas que estavam classificadas. Então, temos 23 vagas, mas a previsão de chamar muita gente. O último concurso esgotou a lista de classificados, então é muito importante ficar atento a essa questão do cadastro de reserva, tá? E não ficar de olho somente, ah, só 23, embora não seja só, né? Porque 23 vagas já é um tanto de vagas, e ainda a possibilidade de chamar o cadastro de reserva, tá bom? Então, vamos lá, então, essa quantidade de vagas. Inscrição, gente, de 20 de junho a 25 de julho. Não, a gente já está aí com o prazo de inscrições quase já estourando. Então, se você não se decidiu ainda, por isso é a última chamada aí para o concurso da FEMIG, tá bom? 25 de julho se esgota o prazo para as inscrições para o concurso da FEMIG. Então, é hora de ficar atento e já efetuar a inscrição. Não deixe para a última hora, não para o último dia e muito menos para a última hora. Efetive já a sua inscrição, porque a gente sabe que muita coisa pode acontecer, então garanta a sua inscrição no concurso da FEMIG, tá bom? A taxa de inscrição, o valor, né, é R$ 100 para o cargo de assistente social com formação em serviço social, que é AGAS 1, tá bom? A prova, gente, dia 17 de setembro, tá? Nós estamos aí em julho, agosto, setembro, temos um tempinho, mas estamos na reta final já desse concurso aí, tá? E o Aprova S, gente, nós estamos com o preparatório completo para o edital da FEMIG, tá? Com 100% do edital, o nosso curso contempla todo o edital da FEMIG, e com esse time aí imenso de professores, cada um aí na sua área, atualidades, raciocínio lógico, o conteúdo específico todinho de serviço social e também a língua portuguesa. Esse time aí que tem o Douglas, a Aline, a professora Tanani, o professor Leandro Signório, José Elias, Adriano Guimarães, Ana Flávia, que é de saúde pública, Flávia Florência, Mariana, as meninas do suporte e conduzindo aí os nossos alunos na preparação para a FEMIG, tá? 10 minutos para poder contar para vocês por que que nós estamos aqui, porque é a última chamada para essa preparação completa para a FEMIG, tá? A gente está chamando, convocando quem ainda não se decidiu para poder vir conosco nessa preparação completa. E aí, vou situar para vocês aqui. O Douglas está aqui hoje conosco, por quê? Porque o Douglas veio ministrar a aula de resolução de questões desse conteúdo, Código de Ética e Lei que Regulamenta a Profissão. Os nossos alunos têm a aula teórica desse conteúdo na plataforma, tá? A aula onde o Douglas, acho que são 6 horas, se eu não me engano, de conteúdo que ele ministrou dessas duas disciplinas, dessas duas referências que estão lá no edital da FEMIG. E hoje o professor Douglas vem compartilhar conosco a resolução de questões desse conteúdo,
com as questões da FGV, conforme está lá no edital esse conteúdo para FEMIG, tá bom? E questões, claro, né? Prioritariamente a FGV, porque essa é a nossa banca. Então, situando vocês aqui, sejam todos bem-vindos, vão aproveitar esse momento o máximo que a gente pode, para a gente poder entender a lógica, não somente do conteúdo, mas como essa banca cobra esse conteúdo aí em questões, porque é dessa forma que a gente vai chegar lá na prova e conseguir ao máximo de questões para a gente poder ficar com uma boa colocação, tá bom? Mas qualquer dúvida, podem chamar a gente lá no privado, nos grupos de vocês, e vamos seguir juntos aí numa boa aula para a gente poder aprender o máximo possível, tá bom? Professor Douglas, eu vou dispensar a sua apresentação por minha conta, vou deixar você se apresentar, até porque todo mundo aqui te conhece. Muito obrigada mais uma vez por estar conosco. Obrigado por fazer parte do time de professores da Prova S. É um prazer para mim. Eu já falei, já esgoelei para todo mundo a alegria que eu tenho de ter a Prova S e ter você. Eu todo dia falo, quando eu vejo, quando eu penso que você e a Aline e a Tanani estão comigo, é uma realização de um sonho ter vocês conosco e saber que a gente está expandindo aulas de qualidade para todo o país, tá bom? Obrigada mais uma vez. Vou tirar minha apresentação para você poder colocar a sua, tá? Um beijo grande, eu estou por aqui, viu? Então vamos lá, gente. Boa noite. Quero agradecer aqui a Amanda, que é sempre muito calorosa comigo. Eu até estava falando nas redes sociais hoje. Até dei uma sumida nas redes sociais, porque a Amanda já está ciente. Estou no período de qualificação aí do mestrado. Da aula para concurso público não abona a gente continuar com a nossa formação, né? E o mestrado, para quem é professor, é quase que uma etapa aí obrigatória desse momento de qualificação. E aí eu até falei para Amanda, né, que hoje eu tô num período muito mais restrito de aceitar convites. Só que eu sempre fui muito bem tratado aqui na Prova S, né? E aí eu falei: Amanda, contigo eu tô aí mesmo, né, nessa correria aí do mestrado. Eu vou aceitar as propostas da Prova S, sim, porque é um local que me acolheu muito bem e que, graças a Deus, assim, a minha trajetória profissional hoje em dia possibilita que eu escolha os locais que eu quero ficar. E assim, participo de outras instituições. Eu acho que é notório que a maioria aqui, né, já me conhece, mas também hoje eu quero ficar no local onde tem a qualidade, né, onde tem qualidade. E a Prova S traz isso desde o primeiro momento, que a Amanda foi muito solista, a Amanda foi muito acolhedora, a Amanda foi muito, também, eu acho, na mesma vertente de pedir qualidade, né? Nada corrido, é uma coisa que a gente vai aqui mais aprender de fato. Aprender é complexo. Aprender para concurso público é complexo também, mas com um time bom aí de professores, eu tenho certeza que esse aprendizado é um pouco mais tranquilo, né? Não quer dizer que é tranquilo, quer dizer que é fácil. A gente está falando que a caminhada é um pouco mais tranquila. Geralmente eu costumo falar que professor é como se fosse a alça de uma ponte, né? Porque a ponte entre o desejo de conseguir um cargo público e conseguir, quem percorre a ponte é o aluno, né? E tem altos e baixos, a gente é a alça, né? A gente é a forma como o aluno vai se apoiar aí para de fato ter essa caminhada, tá? Então eu agradeço muito, agradeço o convite. Espero que hoje a noite seja uma noite maravilhosa para a gente aprender aí conteúdos. Conteúdos que é um beabá para o serviço social, que é a parte de CEP, de código de ética, de LRP, inclusive trazendo questões de resoluções do Conselho Federal de Serviço Social, inclusive uma resolução muito atual que fala com a pessoa com deficiência, que é bem interessante a gente se aperfeiçoar. Então, pessoal, eu agradeço muito, né? Espero que nossa noite seja uma noite de aprendizado, uma noite, né, proveitosa. E eu me coloco à disposição aí. Eu fiz até, né, uma dinâmica que vocês vão perceber que a gente vai resolver questões da Fundação Getúlio Vargas, né, da FGV, e também eu vou trazer para algumas questões que são mais específicas, tá? Acabou sendo todos, que eu acho que isso aqui é uma grande revisão, onde se localiza essa resposta, né, e por que dessa resposta. Agora vamos entender quem é a FGV aí no jogo do bicho, tá? FGV hoje é uma das bancas de que a gente fala de alta excelência, né? Ela traz questões que é de uma excelência aí muito alta. A gente pode perceber isso pelos certames em que ela se coloca, né? Por exemplo, foi Senado Federal,
né, a gente teve TJ, DFT, a gente teve Câmara Legislativa do Distrito Federal. Isso eu estou falando mais no Twitter aqui do Distrito Federal. Mas, nacionalmente, ela traz muitas questões boas aí, né? Então, não posso tirar eu acho que esse momento de valorizar uma banca que cobra, sim, cobra que a gente pense mais, mas que uma coisa eu costumo dizer, tá? Que quando a gente vê isso de uma maneira tranquila, tá? A gente entende, ainda mais código de ética, que é conectado a um tema muito importante, que é projeto ético, político, profissional e FHTM. Não tem como a gente estudar o código de ética só pelo código de ética. A FGV, ela gosta de trazer questões, e eu trouxe aqui na apresentação, inclusive, material particular que eu utilizo para estudos junto ao código de ética e FHTM, porque é tema anexo, tá? Então, quando a gente estuda a LRP, a Lei de Regulamentação da Profissão, por exemplo, nós percebemos que a FGV é uma das bancas que adoram perguntar, de acordo com o Código de Ética e a Lei de Regulamentação da Profissão, julgue os itens, encontra um item incorreto. Então, ela conecta, não é aquela banca que necessariamente só traz uma questão de um assunto. Até traz, tá? Só que ela é uma banca que, na mesma prova, ela vai diversificar. Por isso que eu acredito que, quando a gente traz aí essa questão mais estruturada do que é LRP, do que é o Código de Ética Profissional, a gente participa desse básico necessário para ir se preparar para as provas de concurso público, como é o nosso anseio. E aí, pessoal, o que é que eu decidi fazer hoje? Eu vou fazer uma questão bem do... Como posso falar? Eu acho que é bem básica, mas uma questão básica importante para a gente, tá? Que questão é essa? A gente vai estruturar, então, o nosso aprendizado bem no início, tá? Então, a gente vai estudar a questão tanto do código de ética, como também aí a questão da LRP, participando dessa estruturação básica, tá? Que a gente vê aí ao decorrer da nossa... nossos estudos para concursos, perfeito? O que eu quero já iniciar com vocês, a nossa aula, tá? Que a gente entenda o que significa esses dois, até porque quem iniciou agora, quem está aí vendo, geralmente baixa aí o documento do Conselho Federal de Serviço Social, onde tem as duas normativas, né? É aquele da capa verdinha, onde tem o Código de Ética e, em seguida, tem a Lei 8662 de 1993. Por que que eu gosto de iniciar pelo início? Porque muitas vezes a gente confunde, e isso é muito comum, tá? O Código de Ética com a Lei de Regulamentação. Ora, não entendendo para que serve um e para que serve outro, perfeito? Então, vamos começar aqui do necessário. Quando a gente fala do Código de Ética, tem elementos constitutivos de um Código de Ética. É só a gente pensar na palavrinha ética, tá? Então, quando eu penso em ética, eu penso em uma série de questões onde, socialmente, a gente estipulou aquilo que é errado, aquilo que é certo. Por exemplo, então, quando eu vejo lá no Código de Ética que tem princípios da profissão, que tem direitos e deveres, e aquilo que nos é proibido no meio das relações que estabelecemos, seja com os demais profissionais, seja com os usuários, seja com a instituição empregadora, né, a exemplo das nossas relações, eu estou falando de uma questão ética, tá? Então, aquilo que eu tenho o direito, aquilo que eu tenho o dever, e aquilo em que eu não posso fazer, que eu vou estar infringindo o código de ética, logo eu posso estar tendo aí uma postura antiética, tá? E vindo a responder perante o Conselho Regional de Serviço Social, que tem a obrigação de fiscalizar aí o comportamento profissional naquele território dos assistentes sociais. Isso está previsto, inclusive, já no artigo 1º do Código de Ética, onde já estabelece a função do Conselho Regional, né, dos conselhos profissionais, seja o Conselho Federal de Serviço Social, seja o Conselho Regional de Serviço Social. No entanto, a questão de esmiuçar quem é este profissional, como que se torna assistente social, quais são as nossas atribuições, as nossas competências, o que é de competência do Conselho Federal de Serviço Social, o que é de competência do Conselho Regional de Serviço Social, isso está no âmbito da Lei de Regulamentação da Profissão. E por que que eu gosto de participar desse pressuposto? Porque, gente, já teve questões que foram anuladas, que a própria banca errou ao perguntar. Tá sobre isso, falando que, por exemplo, as competências profissionais estavam contidas na lei de regulamentação,
no Código de Ética Profissional, sendo que lá está contido o quê? O princípio da nossa profissão, né? Aquilo que é de direito, aquilo que é de dever, aquilo que é de dever, aquilo que é proibido, que ganha o nome aí de vedados, né? Aquilo que nos é vedado, fora as infrações e as penalidades. Agora, cabe destacar que penalidade tem tanto no Código de Ética, como também tem na Lei de Regulamentação da Profissão. E o que é que vai diferenciar, embora os dois ali são muito parecidos, tá? A gente tem aqui no Código de Ética, nós temos 5 penalidades, na Lei de Regulamentação da Profissão nós temos apenas 3. O que é a diferença entre um e outro? É porque na Lei de Regulamentação da Profissão, inclusive, compete às instituições empregadoras se organizarem aí para devidamente cobrar do assistente social aquilo que deve ser feito, porque caso contrário, elas também poderão ser responsabilizadas. Isso é instituição. Olha que interessante, não sei se vocês já tinham pensado sobre isso, mas a LRP, ela prevê, inclusive, aí penalidades para a própria instituição, diferente do Código de Ética, tá? O Código de Ética só vê bem o comportamento profissional. Então, pessoal, não quero que confunda esses dois documentos, porque, ora, eles vão se complementar. Mas não são aí as mesmas coisas, não desempenham a mesma função. Lógico, se a gente for estudar o projeto ético-político profissional, eles participam do campo, né, aí jurídico da instituição, aliás, do serviço social na contemporaneidade, né? Então, o eixo aí jurídico, da legal jurídico da profissão, ela também é estabelecida pela LRP e pelo Código de Ética de 1993. Mas eles são complementares, não são iguais, eles são complementares. Isso é bem importante que você tenha em mente. Por quê? Porque aí a gente sim pode começar a resolver questões e entender como que está esse desafio aí ao decorrer da nossa... dos nossos estudos, perfeito? E eu espero, pessoal, que vocês aproveitem, tá? Este momento, eu acho que é um momento que a gente tem aí justamente para entender melhor, para tirar algumas dúvidas necessárias. E eu espero que vocês compreendam. Deixa eu só desativar isso aqui, porque eu também vou ficar de olho no chat, tá? Se alguém tiver algum tipo de dúvida, eu peço que vocês, né, levante a mão, me sinalize aqui, que ao decorrer da nossa live, a gente vai conversando aqui da nossa aula, né, live, tanto falando da internet, falando do live agora, da nossa aula, a gente vai aqui conversando e eu tenho o prazer de te retirar aí essas questões, perfeito? Vamos começar, a gente tem cerca aí de 26 questões relacionadas à FGV, e olha essa daqui que já começa com uma questão de LRP, tá? FGV 2022, MPE Goiás, analista em serviço social. A Lei de Regulamentação Profissional, a Lei 8.662 de 1993, estabelece dois pré-requisitos. Deixa eu mudar aqui minha caneta. Gosto da menorzinha. Deixa eu mudar aqui. Gente, isso aqui é quase um toque meu, tá? É que eu gosto dessas duas cores que eu acho mais bonitinho aqui para explicar. Então, ele estabelece dois pré-requisitos jurídicos legais para considerar um profissional de serviço social habilitado a atuar como tal. Além do diploma em curso de graduação em serviço social, oficialmente reconhecido e expedido por estabelecimento de ensino superior regularizado no país, deve-se ter também. Então, perfeito, aqui começa com a premissa básica, inclusive trazendo aí os artigos iniciais da LRP, que é quem pode ser assistente social no Brasil, tá? Então, tem que ter, logicamente, um diploma em curso superior de serviço social, mas não apenas isso. Porque se você só tiver um diploma, você é bacharel em serviço social. Você precisa ter também o quê? O registro profissional junto ao Conselho Regional, perfeito? Então, deve-se ter também, vamos lá, letra A, um atestado do Conselho Federal de que a instituição de ensino superior formadora está em dias com seu pagamento. Letra B, conclusão do curso de atualização e especialização na área de atuação do interessado. Letra C, declaração da instituição de ensino superior de cumprimento integral dos requisitos curriculares básicos.
Letra D, comprovação de carga horária mínima de estágio curricular de 200 horas. E letra E, o registro profissional do Conselho Regional que tem a jurisdição sobre a área de atuação do interessado. Então vamos lá, pessoal. Quando eu penso justamente nos artigos iniciais da Lei 8.662, lá fala quem pode ser assistente social no Brasil. Como eu já falei, o pré-requisito básico é você ter um diploma em serviço social. Por isso que muitas vezes a gente começa a perceber a galera que fala, né? Nossa, eu sou quase um assistente social porque fiz tal coisa, né? E aí abrindo aí um caminho bem comum, né, da gente, eu acho que quem é assistente social já passou por essa. E é interessante observar que quando a gente, né, entende essa dimensão, a gente passa a perceber que assistente social é aquele que tem um diploma e tem registro profissional. Então responde para a gente a própria letra E, porque precisa de um registro profissional. Caso contrário, você só é bacharel em serviço social, você não é assistente social, perfeito? Mas a gente ainda vai ver que existem outras prerrogativas sobre essa questão, inclusive daqueles assistentes sociais que não são formados aí no Brasil, né, que são assistentes sociais formados em curso, né, aí análogo ao nível superior de serviço social no Brasil, que precisa ter aí revalidado junto às escolas de serviço social, né, no Brasil, justamente o seu diploma para exercer a profissão. Também lembrando aí do registro profissional, perfeito? Por isso que responde aqui para a gente a letra E, o algo que a gente precisa ter é o registro profissional. Lógico, a letra D fala de comprovação de carga horária mínima de estágio curricular de 200 horas. A gente tem uma regulamentação, uma resolução no Conselho Federal de Serviço Social, justamente onde fala sobre os pré-requisitos para você ter o diploma. Então, para você ter o diploma, você precisa ainda comprovar o estágio curricular obrigatório em serviço social na quantidade de carga horária mínima. Só que aqui, a própria banca referencia o quê? A Lei 8.662. E várias vezes a FGV vai fazer isso. Você vai, pode ficar confuso, aí ficar na dúvida, porque ela vai referenciar alguma resolução. E resolução é resolução, galera. Código de ética é código de ética e lei de regulamentação é lei de regulamentação. Aí a gente vai ter que ver com certeza aquilo que está na própria LRP. Perfeito? Então vamos lá. FGV 2022, MPE Goiás, analista em serviço social. No Código de Ética Profissional de 1993, a democracia é um dos princípios fundamentais entendida como um único padrão de organização político capaz de assegurar o quê? Letra A, ética e direitos humanos. Letra B, igualdade e distributividade. Letra C, liberdade e equidade. Letra D, autonomia e emancipação. E letra E, universalidade e empoderamento. Olha uma mudança das bancas. Isso eu falo porque há muito tempo eu já dou código de ética e é fato, tá? O quanto que as bancas estão agora utilizando itens das apresentação e um pouco da introdução, tá? Isso também compete no estudo das resoluções de serviço social. Quando tem aqueles considerandos, então, nos considerandos, as bancas estão começando a pedir, a trazer questões sobre esses itens. E aqui é justamente algo que está no texto introdutório do Código de Ética, né? Nosso quinto Código de Ética de Serviço Social, que é muito importante, tá? Que é justamente o que era a democracia. Tá? A democracia, ela representa a única organização política capaz de assegurar o quê? Letra A, B, C, D, O, E. O que é que vocês acham? A, B, C, D, O, E, letra. Vamos lá, pessoal, do chat. Letra C, quem mais vai dizer? Mais alguém? Perfeito, pessoal. Liberdade e equidade. Letra C. E onde está contido? Justamente na apresentação inicial do Código de Ética, onde ela fala sobre o processo de revisão do Código de Ética de 1986. Vamos lembrar aqui. Nós temos 5 códigos de ética do Serviço Social Brasileiro. 47, 65, 75, 86 e 93, perfeito? Os 3 iniciais são considerados códigos de éticas conservadores na perspectiva de defender o serviço social tradicional. Isso é muito nítido, a forma como a gente estava passando pelo serviço social naquele período dava uma identidade da profissão muito conservadora, tá? Isso é fato, como, por exemplo, o primeiro código de ética a gente fazia menção a Deus,
né, a gente verifica uma questão aí muito nítida de uma influência, né, aí, principalmente na nossa formação baseada na Igreja Católica, né, a gente vai falar do doutrinismo nesse momento, tá? Agora é interessante observar que a partir de 1986, muito influenciado por essa questão de vencer a ditadura, né, retirar aí esse poder mais autoritário no centro do Brasil, o serviço social vai estar se reformulando. Inclusive, a gente tem como histórico o Congresso Brasileiro de Assistência Social de 1979, né, conhecido como Congresso da Virada. Isso é muito importante para a gente. Então, o primeiro corte vai recusar esse conservadorismo, vai ser o de 86. No entanto, ele é considerado ainda imaturo, incompleto. Tendo em vista que tem questões ali, na nossa aula eu explico isso bem direitinho, tem questões ali que são consideradas incompletas para o fazer profissional. Logicamente, 2 anos depois eu tenho a Constituição Federal de 88, que já muda a organização política brasileira, e nós somos uma profissão muito sensível, né, na perspectiva de como está político, cenário político aí em geral. E em 1993 a gente tem, então, a aprovação do nosso 5º Código de Ética, com também a Lei de Regulamentação da Profissão, que substitui a primeira Lei de Regulamentação da Profissão. Então, olha o que diz aqui o Código de Ética. Que a revisão do TGP6 processou-se em 2 níveis, reafirmando seus valores vontantes, como liberdade e justiça social, articulando-se a partir da exigência da democracia. A democracia, ela é tomada como valor ético-político central. Olha que interessante. Questões que caem demais. Democracia é o nosso valor ético-político central, tá? Ou seja, ela é a única questão da gente entender que todos os nossos princípios profissionais só vão dialogar se houver um terreno democrático, tá? Um terreno de justiça social, um terreno que defenda essa perspectiva de uma organização democrática do Estado. Na medida que é o único padrão capaz de organização político-social, capaz de assegurar a explicitação dos valores essenciais de liberdade e da equidade. É ela, ademais, que favorece a ultrapassagem das limitações reais que a ordem burguesa impõe ao desenvolvimento pleno da cidadania, dos direitos e garantias individuais sociais e das tendências à autonomia e da autogestão social. Em segundo lugar, cuidou-se de precisar a normatização do exercício profissional, de modo a permitir que aqueles valores sejam retraduzidos no relacionamento entre assistentes sociais, instituições e organizações, população, preservando seus direitos e deveres profissionais, a qualidade de serviços e a responsabilidade diante do usuário. Então, aqui fica muito nítido o que é a democracia para a gente, tá? Então, quando a gente fala sobre a divergência, tá, dentro de um ramo democrático, não tem como a assistente social defender hegemonicamente, a gente não vai defender, embora que tenha uma pluralidade de pensamentos no interior do serviço social, que disputam projetos de profissão, mas não tem como hoje a gente não defender a democracia, lembrando que a democracia, ela é base para o exercício de todos aqueles princípios que vão estar contidos no Código de Ética. Perfeito? Então vamos lembrar que a democracia justamente é nosso valor ético-político central. E a liberdade vai ser nosso valor ético central. Tá? Isso é uma questão que cai na FGV, que cai em outras bancas, é muito comum a gente perceber. E lógico que vai fazer todo o complemento. Agora, olha só, como que a FGV pede, tá, aqui, estudem a parte da introdução. Estudem, lá tem muito conteúdo que as bancas, a FGV, entre outras, gostam de pedir e estão pedindo, inclusive, aí, né, nas provas mais recentes também. Vamos pedir FGV 2010. O Código de Ética Profissional da Assistência Social em vigor é regido por alguns princípios fundamentais. Gente, quando a gente estuda LRP, eu tenho certeza que você vai lembrar de competências e atribuições privativas, não é verdade? Pois quando a gente estuda, né, Código de Ética, o primeiro item que você tem que fixar são os princípios fundamentais. Por quê? Não é só a FGV que cobra, mas a torta direita, até questões discursivas, perdem para a gente aí a questão dos princípios fundamentais. Então, o Código de Ética Profissional da Assistência Social em vigor é regido por alguns princípios. Entre esses princípios, pode-se destacar, letra A, a articulação com as políticas sociais universalizantes e garantidoras de direitos. Então, tem aqui, ó, políticas sociais. A defesa intransigente dos direitos humanos e a recusa do arbítrio e do autoritarismo.
Letra C, o zelo pela observância dos princípios e diretrizes do Código de Ética. Letra D, o compromisso com a assistência e a seguridade social. Letra E, a posição em favor do Estado Democrático de Direito. Ah, professor, essa aí está até fácil, né? Está fácil porque a gente sabe que justamente a questão dos direitos humanos, ela participa, né, aí do nosso Código de Ética. Então, essa frase é uma das frases mais conhecidas, né, que participam desse princípio. A defesa intransigente dos direitos humanos e a recusa do arbítrio do autoritarismo. Até porque, como eu disse, o Código de 1993, ele vai vir como resultado de toda aquela luta histórica que a gente teve nas épocas passadas do serviço social. Então, quando a gente fala de defesa intransigente dos direitos humanos, olha o que as grandes guerras fizeram no mundo, tá? E olha o que o Brasil, inclusive, mesmo com a Constituição Federal, a realidade social ela é impactada, né? Justamente por forma de desrespeitos básicos aí, a direitos básicos do ser humano, né? Exemplo disso, né? A questão de ter pessoas que passam fome. É um desrespeito isso. Então, quando a gente, na nossa intervenção, a gente articula estratégias para que se garanta que aquele usuário, né? Vou usar aí uma palavra que é bem problemática, mas eu acho a palavra ideal para aqui, os mínimos sociais, é porque muita gente não tem nem acesso a isso. Então, quando você é assistente social, você se articula para trazer, né, essa cidadania e você cuida desses mínimos, você está agindo justamente dialogando com essa perspectiva da defesa intransigente dos direitos humanos, inclusive de várias populações que são aí abdicadas, né, dessa defesa dos direitos humanos. A articulação com as políticas sociais universalizantes e garantidoras de direitos, né? Por mais que seja bonita, só que a política social ela vai ficar muito bem aí citada na LRP. Isso é uma palavrinha-chave que você vai ter que pegar. Política social tem muito a ver aí com a própria LRP. Quando falo zelo pela observância dos princípios e diretriz do Código de Ética, gente, o zelo. Se lembra que eu falei que o Código de Ética ele vai se basear em direitos, deveres e vedações. Basicamente isso. No conjunto das relações estabelecidas. Gente, zelar pela observância do Código de Ética não é um princípio. Zelar pela observância do Código de Ética é um dever nosso. É um dever. Assim como, né, todos os outros documentos que versam pela nossa profissão. Então, não confunda, porque muita gente confunde princípios com deveres. Tá? Dever, né, está contido nos artigos. Tá? Os princípios é a parte geral que dá os valores da nossa profissão. O compromisso com assistência e a seguridade social. Gente, tem uma prova que só fala assistência e não assistência social. Já é problemático dentro de serviço social. Segundo, você acha que como os princípios a gente só vai ter um compromisso com a seguridade social e não com políticas, né, universalizantes? Logicamente que não. A posição em favor do Estado Democrático de Direito. Gente, Estado Democrático de Direito é a forma de organização desse Estado, que deve ser democrático e de direito. E o nosso compromisso é com a democracia. Tá? Democracia, inclusive, pertencendo aí às relações sociais estabelecidas no nosso cotidiano, perfeito? Trago aqui porque é importante que a gente tenha, né, justamente conhecimento dos nossos 11 princípios profissionais, perfeito? Então, como eu falei, aparece liberdade com valor ético central, nosso valor ético-político central, opa, nosso valor ético-político central, valor ético-político central é a democracia e nosso valor ético central é a liberdade. Anota isso porque várias bancas adoram perguntar isso para a gente, perfeito? E das demandas políticas é inerente, como autonomia, mas passando em plena expansão dos indivíduos sociais. Defesa intransigente de direitos humanos, recusa do arbítrio e do autoritarismo. E foi esse o item que respondeu à questão. Ampliação e consolidação da cidadania, considera a tarefa primordial de toda a sociedade, com vista à garantia dos direitos, sejam esses direitos civis, sociais e políticos da classe trabalhadora. Isso daqui veio, né? Esse nosso compromisso com a classe trabalhadora veio desde 1986.
Tá? É por isso que ele considera também que o rompimento com o conservadorismo profissional se deu a partir de 86. Defesa do aprofundamento da democracia enquanto socialização da participação política e da riqueza socialmente produzida. Um posicionamento em favor da equidade e da justiça social que assegure a universalidade e acesso aos bens e serviços relativos, aos programas e políticas sociais, bem como sua gestão democrática. Empenho na eliminação de todas as formas de preconceito, incentivando o respeito à diversidade e à participação dos grupos socialmente discriminados e a discussão das diferenças. Inclusive, a gente tem diversas resoluções que falam sobre isso, do atendimento principalmente à população LGBT, como também a pessoa com deficiência, vão se apoiar muito aqui no princípio 6º do Código de Ética. Garantia do pluralismo, através do respeito das correntes profissionais democráticas. Olha o quanto que a palavra democrática pesa para a gente, né? A todo momento a gente está falando de democracia junto aos nossos princípios. Existentes suas expressões teóricas e compromisso com a constante aprimoramento intelectual. Opção para um projeto profissional. Este princípio aqui dá muito para perguntar sobre projeto ético-político da profissão, tá? Vinculado ao processo de construção de uma nova ordem societária, sem dominação e exploração de classe, etnia e gênero. Articulação com os movimentos de outras categorias profissionais que partem dos princípios deste código e da luta geral dos trabalhadores e compromisso com a qualidade de serviços prestados à população e com o aprimoramento intelectual na perspectiva da competência profissional. Olha o que eles utilizam aqui, que algumas bancas gostam de substituir por atribuição profissional. Competência e atribuição, que é a que a gente inclusive vai discutir aqui hoje, são diferentes, tá? A competência tem a ver com formações básicas que a gente precisa ter e que outros profissionais também vão ter. Tá, e que podem fazer. Então, a competência, ela nos molda muito no nosso espaço socioocupacional. E as atribuições privativas só são atitudes, né, ações que o assistente social pode fazer e outros não podem aí intervir, né, não pode fazer. Como, por exemplo, aí a supervisão de estagiários em serviço social. Apenas o assistente social pode ser esse profissional, né, que vai aí supervisionar assistentes sociais em formação, no caso dos estagiários, tá? Mas olha que interessante quando fala de aprimoramento intelectual na perspectiva da competência profissional. Então, assistentes sociais, quando vocês estiverem no espaço ocupacionais, vocês vão aprender que coisas para além do serviço social. Por exemplo, eu sou servidor público da Secretaria de Justiça e da Secretaria de Saúde. Na Secretaria de Saúde, eu estou atuando com pessoas em situação de violência. A violência, eu não necessariamente aprendi tudo na academia. Teve questões que eu estou aprendendo no meu espaço socioocupacional. Então, todo curso que eu faço, todo artigo que eu promovo, eu estou justamente valorizando o princípio 10º. Aqui do Código de Ética, onde eu qualifico os serviços e, inclusive, eu trago que outras competências profissionais. Isso é muito importante. Essa palavra competência aqui está falando dos aprendizados no caminho ético e político da nossa profissão, obtidos aí nos diversos espaços socioocupacionais. E, por fim, o exercício do serviço social sem ser discriminado nem discriminar por questões de inserção de classe social, gênero, etnia, religião, nacionalidade, orientação sexual, identidade de gênero, idade, condição física. Quer saber como eu me preparo para a prova? Eu adoro fazer isso. Gente, esses princípios eu deixo colado no meu espaço de estudo. Deixo colado. Por quê? Porque isso ajuda muito a gente a lembrar disso e principalmente quando tiver questões discursivas, a gente usar isso, tá? Não deixe para a última hora. Aprendam nesse instante aí os princípios profissionais, porque quanto mais eu reforço isso, melhor para mim na hora da prova, perfeito? Vamos aí de questão 4, FGV 2022. O Código de Ética Profissional de 93 estrutura-se sobre um suporte teórico, olha que interessante, suporte teórico que fundamente a concepção e os valores éticos políticos de suas prescrições. Esse suporte assenta-se, letra A, no estruturalismo, letra B, na hermenêutica, letra C, no pragmatismo, letra D, na social-democracia, ou letra E, no marxismo. Vamos entender, pessoal. Tá. Estruturalismo. Eu estou falando do Código de Ética de 93. Tá? Serviço social contemporâneo, serviço social que tem como suporte a
teoria social crítica, entre eles, né, o marxismo. Estou falando de 1993, tá? O estruturalismo, pessoal, junto com o positivismo, o estruturalismo, o funcionalismo, eles participam do movimento de reconceituação do serviço social da América Latina, em especial do movimento de renovação do serviço social brasileiro na primeira vertente, né? Aí que a gente verifica. Então, ele participa de um momento em que vai influenciar, por exemplo, mais o Código de Ética Profissional de 1975. É onde ele vai ter mais diálogo com isso. A gente está tentando aí trazer questões, né, mais técnicas da atuação profissional. Então, aqui não tem nada a ver com 1993, né, com uma visão contemporânea. Na hermenêutica, ou seja, ele é baseado num estudo mais aprofundado, mas a gente não sabe que hermenêutica é essa, porque hermenêutica tem a ver, inclusive, alguns artigos gostam de falar, né, faz referência à hermenêutica como baseado em religião, né, a questão da hermenêutica religiosa, tá? Mas isso tem a ver com conhecimentos, tá? Com conhecimentos. Só que aqui deixa muito claro, que conhecimento é esse? Que vão aí se basear nos valores éticos políticos do Código de Ética de 1993. São conhecimentos críticos, porque a gente já está vendo a realidade a partir da teoria social crítica. Do pragmatismo, palavrinha que aparece aí para a gente demais, ou seja, da prática, né, da prática sem pensar, quando a gente fala sobre pragmático, é a pessoa que faz, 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 faz. Não, o Código de 93, ele tem debates ali importantíssimos para a gente. Olha a questão do sigilo profissional. Quando fala, né, aí que é direito do assistente social guardar, né, ter essa questão do sigilo, ser respeitada a questão do sigilo, né, como que isso protege, para proteger o quê? O usuário de qualquer informação que possa prejudicá-lo. Então, quando que a gente vai quebrar o sigilo? Isso é uma questão que nos faz pensar. Então, não pode ser uma prática pragmática, tem que ser uma prática reflexiva. Tá? Na social-democracia, social-democracia, numa concepção de serviço social, não. A gente pode até defender a democracia aqui na perspectiva de entender essa realidade, mas com valores fundantes, com certeza, aí eu tenho o marxismo, tá? Esse marxismo que vai ficar forte aí pra gente no movimento de renovação do serviço social brasileiro entre o final da década de 70 até hoje, né? Se eu pensar na influência dele. Então, tem muito forte, né, a teoria social marxista, mesmo com a problemática que se deu no início, mas eu tenho forte a concepção crítica. E aí, pessoal, eu trago bem, quem é meu aluno, quem faz mentoria comigo, quem faz supervisão, sabe que eu trago muito bem essas tabelas para estudar o serviço social. E olha que interessante aqui, quando eu penso que em 1947, eu tenho uns pressupostos católicos fazendo parte do primeiro Código de Ética. É onde eu falei, aqui tem referência, por exemplo, a Deus, né? A Deus. Então, aqui eu estou falando justamente da influência neotomista, de uma influência doutrinária, né? Ou posso falar dogmática, onde eu tenho valores religiosos que vão participar da nossa concepção, de ver a realidade e ver a nossa profissão, tá? Segundo o Código de Ética, está aqui, ó. Positivismo, estruturalismo, funcionalismo, PEF. Que é meu aluno, sabe, né, PEF, que participa do movimento de renovação do serviço social, movimento de renovação do serviço social brasileiro, né, de reconceituação da América Latina, mas serviço social brasileiro, e que vai influenciar aqui, ó, a gente vai estar procurando aqui, pessoal, a técnica, tá? Técnica. A forma como a gente encontrou para se distanciar dessa visão dogmática é a gente também ser muito técnico. Tá? Isso participa desse movimento de renovação do serviço social brasileiro. Por isso que a gente tem aqui essas influências, essas teorias sociológicas, né? Seja do positivismo, estruturalismo ou do próprio funcionalismo. E aí o movimento de renovação do serviço social brasileiro participa do quê? A modernização conservadora, como eu já falei, aqui acontecido, né, em 67, 70, muito forte. Né, e o início dessa influência fica contido no segundo Código de Ética Profissional. Esse terceiro Código de Ética, ele vai trazer tanto influência dessas correntes, quanto também da influência da fenomenologia, que é considerada ainda participante da reatualização do conservadorismo, onde a gente vai ainda estar sendo conservador, mas não sabendo a forma, né, a forma de ver a realidade, a nossa função, ainda é conservadora, por isso que vai ser só uma mudança
quase 6 por meia dúzia, mas eu não vou tratar necessariamente assim, porque, enfim, fenomenologia é diferente, né, de funcionalismo, funcionalismo positivismo, mas são teorias que ainda vai colocar no usuário, no indivíduo, a responsabilidade da sua condição, muitas vezes, ou que vai fazer com que esse sujeito precisa, né, ele precisa aí se acostumar e se adequar a essas demandas da realidade social, que são muito ruins para a gente perceber. Hoje, quando a gente fala, a gente problematiza o sistema sem perder de vista o indivíduo. Está vendo que é diferente, tá? A gente fala, olha, existe influência do sistema capitalista, tá? Ela produz e reproduz as expressões da questão social. Existe também a possibilidade desse sujeito ele, né, se articular para sair dessa posição, mas ele precisa ter apoio, coisa que aqui não era. Aqui era muito individual, a visão era dele, sobre ele e para ele apenas. Tá? E a intenção de ruptura, a gente tem essas ideias, né, marxistas aqui, a gente começa com a teoria social crítica de forma mais hegemônica, não homogênea, tá? Ou seja, a maioria começa a perceber a importância dessa ideia do serviço social. E aí eu tenho a influência disso o quê? No quarto Código de Ética de 1936 e no último Código de Ética de 1993. Por isso que eu falei para você que não tem como estudar Código de Ética se não estudar um pouco de FHTM. Não ensina muito, né? FHTM, como a gente viu aqui. Gente, gostaram de uma microaula de FHTM no meio do Código de Ética? É assim, gente, que a gente estuda e se prepara bem para o concurso público, né? A gente conecta essas questões para não ter problema na hora da prova, perfeito? Vamos aí, pessoal. Gente, fala a verdade. Essa tabela é boa. Eu estou vendo muita mãozinha aí, mas essa tabela é boa. Essa tabela, toda vez que eu passo essa tabela, a galera gosta. Não é verdade? Estou falando, ó. Muita gente gostou aqui. A gente vai voltar depois aí de FHTM, tá? FHTM aí é com a gente, mas olha que interessante a gente perceber a influência, né, do serviço social dessa nossa formação, né, nesse momento histórico para entender o código de ética, que é diferente só ler os códigos de ética, tá, pessoal? Vamos aqui, prova do TJDFT de 2022. A lei de regulamentação da profissão de assistente social estabelece como fórum máximo de deliberação da profissão no que diz respeito ao seu conteúdo os as. Então, que é o fórum máximo de deliberação da profissão? Por aí você precisa perceber, se alguém precisa deliberar do serviço social, são as instituições representativas do serviço social. Que é quem? O CEFES e os CREAS. Tá? Então, o CEFES, o Conselho Federal de Serviço Social, ele é o nosso órgão máximo, né, funcionando como tribunal superior de ética, tá? E os CREAS. Então, nada passa se eu não tiver uma deliberação conjunta CEFES-CREAS, tá? Então, vamos entender qual é esse conteúdo. Letra A. As assembleias realizadas durante o CBAs, o Congresso Brasileiro de Assistentes Sociais, incluindo o conjunto CEFES-CREAS e a Executiva Nacional de Estudantes de Serviço Social. Os encontros extraordinariamente convocados pela Associação Brasileira de Ensino, Pesquisa e Serviço Social. Letra C, reuniões conjuntas do Conselho Federal e Conselhos Regionais. Letra D, os grupos de trabalho provisórios constituídos especificamente para esta finalidade. Ou letra E, delegados previamente inscritos pela Unidade de Ensino para participação do Encontro Nacional de Pesquisadores em Serviço Social. Por aqui a gente já pode tirar, né, CBAs, que CBAs, ABEPs e a INPES, né? Uma é relacionada à pesquisa, tá? Outra é relacionada ao Congresso Brasileiro de Assistentes Sociais, que também tem muita pesquisa e discussão, mas não é deliberativo, tá? E a BEPS, Associação Brasileira de Ensino, Pesquisa e Serviço Social, que vai cuidar justamente da forma como a gente vê aí, né, os cursos de serviço social, da situação acadêmica, entre outros, tá? Então, isso aí não tem nada a ver, não são nem referenciados na própria LRP. Então, aqui a gente já tira a letra A, letra B e letra E. Pessoal, resta reunião conjuntas ou grupos de trabalho. O que é que você acha que tem mais peso na deliberação da profissão? Justamente as reuniões conjuntas CEFES-CREAS, né? Que isso, inclusive, está previsto aqui, ó, no artigo 9º da LRP. O fórum máximo de deliberação da profissão para fins dessa lei, dar-se-á nas reuniões conjuntas dos conselhos federal e regionais, que inclusive fixarão os limites das suas competências e suas formas de convocação. Então, essa é uma questão que inclusive surpreendeu muito a FGV estar pedindo, porque é algo que quase não cai em prova.
mas me chama a atenção sobre como a FGV pode estar aí solicitando da gente, né, algumas informações, porque a gente fica estudando na LRP o quê? Competência, atribuição, competência do CEFES, competência dos CREs. É isso, tá? Mas vamos prestar atenção nesses pormenores. Olha a luta que agora está baseando novamente o Serviço Social Brasileiro para o respeito aí das 30 horas semanais no Brasil, né? Embora que já está na lei, tá? Participa da atualização da lei, artigo 5º-A. Só que olha que interessante. Quando a gente vê hoje em dia as pessoas, tá, pedindo, aliás, as bancas, pegando esses pormenores aí. Então, vamos prever. Inclusive, eu trouxe o artigo 11, tá? O Conselho Federal de Serviço Social tem sede aonde? No Distrito Federal. Vamos ficar prestando atenção nisso, porque a FGV já mudou aí um pouquinho da questão de como perguntar a LRP. Mas eu quero reforçar aqui o artigo 8º, o artigo 10, que fala das atribuições do Conselho Federal e as atribuições dos Conselhos Regionais, tá? Olha o que fala sobre o Conselho Federal. Na qualidade de órgão normativo de grau superior, o que isso significa? Que ele é, né, que é o Conselho Federal que vai fazer, de fato, as assinaturas sobre as mudanças. Vamos perceber, né, que a própria resolução do Conselho Federal está lá, né? E o que é que tem que conter? O Conselho Federal, então, estabelece a resolução e os CREs precisam, né, fiscalizar para que seja cumprida a própria resolução. Perfeito? Então, ele é grau normativo de grau superior, né? Ele é órgão normativo, aliás, de grau superior. Para que ele, né, serve? Então, qual o objetivo? Orientar, disciplinar, normatizar, fiscalizar e defender o exercício da profissão em conjunto com os CREs. Por quê? Porque são os CREs que vão fiscalizar no território, tá? O CEFES, ele é nacional. Quem vai fiscalizar sobre cada jurisdição do território são os CREs. Mas ele está lá, ele está observando esse comportamento junto ao Conselho Regional. Assessorar os CREs no que fizer necessário, logicamente, é uma incumbência, né, de grau superior para grau, né, um pouco menor, porque eu tenho o Conselho Federal. Quem vai assessorar os Conselhos Regionais tem que ser o Conselho Federal. Aprovar os regimentos internos dos CREs, o Fórum Máximo de Deliberação do Conjunto CFES-CREs, ou seja, esse Fórum Máximo está aqui, ó, contido no artigo 9º. Aprovar o Código de Ética Profissional dos Assuntos Sociais juntamente com os CREs no Fórum Máximo de Deliberação do Conjunto CFES-CREs, novamente fazendo, né, aí a vinculação. Funcionar como Tribunal Superior de Ética Profissional é o que faz a revisão, né, de processos éticos. Caso o assistente social ele seja denunciado, ele tenha penalidade, ele pode pedir revisão para o CEFES, perfeito? As resoluções do próprio CEFES já prevêem isso. Julgar, em última instância, os recursos contra as sanções impostas pelos CREs, aqui, ó, estava dizendo. Estabelecer o sistema de registro. Gente, prestem atenção nisso. Ele estabelece os sistemas de registro dos profissionais habilitados, tá? Estabelece. Por quê? Porque olha o que traz aqui como do CREs. Ele organiza e mantém o registro profissional dos assistentes sociais, tá? As bancas gostam de fazer isso o quê? Troca. Ah, quem estabelece o sistema de registro profissionais são os conselhos regionais. Errado. Quem estabelece os sistemas é o CEFES, aliás, e quem organiza e mantém o registro profissional dos assistentes sociais é quem? É os CREs. São os CREs que mantêm e organizam aí o registro profissional. 8º, prestar assessoria técnica consultiva a organismos públicos e privados em matéria de serviço social. Também é outro item bem característico do Conselho Federal de Serviço Social. E quais são os CREs? Como eu disse, organizar e manter o registro profissional dos assistentes sociais, mas tem esse complemento muito importante que várias bancas estão fazendo menção a eles. E o cadastro das instituições e obras sociais públicas e privadas ou de fins filantrópicos. Tá? Por quê? Porque nessas instituições eu tenho que ter assistentes sociais que vão, né, ora aí, ficar responsável também pelos serviços sociais. Por isso que eu preciso, né, fazer justamente com que eu tenha esse cadastro das instituições, mas quem faz isso? No território. Então, se é no território, se é na jurisdição, isso compete aos CREs. Então, já dei duas dicas aqui. Estabelecer esse sistema de registro, CEFES. Organizar e manter o registro, CREs. Cadastro de instituições e obras sociais públicas ou privadas ou de fins filantrópicos, CREs. O CEFES não tem nada a ver com isso. Perfeito?
Fiscalizar e disciplinar o exercício da profissão de assistente social na respectiva região. Então, se é na respectiva região, não é nacionalmente, se fosse nacional, era o CEFES, mas se é na região, então é o Conselho Regional. Expedir as carteiras profissionais de assistentes sociais fixando a respectiva taxa. Zelar pela observância do Código de Ética, funcionando como Tribunal Regional de Ética. Tranquilo, né? Aqui o CEFES é o Tribunal Superior e os CREs são os tribunais regionais. Aplicar as sanções previstas no Código de Ética, órgão executivo. Ou seja, quem vai executar isso é justamente os CREs. O CEFES não tem essa função executiva, tá? Fixar em assembleia da categoria as anuidades que devem ser pagas pelos assistentes sociais. Muita gente pensa que isso é do Conselho Federal, é um erro. Quem fixa as anuidades são os conselhos regionais. Inclusive, os conselhos regionais convocam a categoria profissional para isso, tá? E elaborar o respectivo regimento interno para submetê-lo ao exame e aprovação do Fórum Máximo de Liberação do Conjunto CEFES-CREES. Olha que interessante, porque se eles elaboram o regimento interno, os CREs, o CEFES é responsável por aprovar os regimentos internos. Então, percebam que é uma atividade complementar uma outra, tá? Isso que é bem interessante observar, essa complementariedade da ação no relacionamento CEFES-CREES. Perfeito? Vamos aqui de FGV 2022, Prefeitura de Manaus. De acordo com a Lei 8.662 de 93, compete ao Conselho Regional de Serviço Social e suas respectivas áreas de jurisdição a atribuição de, letra A, prestar assessoria técnico-consultiva a organismos públicos ou privados em matéria de serviço social. Letra B, organizar e manter o cadastro das instituições e obras sociais públicas e privadas ou as de fins filantrópicos. Letra C, realizar vistorias e perícias técnicas em instituições que prestem serviços sociais. Letra D, validar diploma da graduação e pós-graduação de serviço social expedidos no estrangeiro. Letra E, estabelecer os sistemas de registro dos profissionais habilitados a exercer a profissão em seu território. O que é algo específico do Conselho Regional de Serviço Social? A, B, C, D ou E? Pessoal, qual é? Vamos lá? Chat, respondam. A, B, C, D ou E? Letra. O que é específico? Gente, Conselho Regional. Vamos lá. Quando eu falo em prestar assessoria técnico-consultiva a organismos públicos ou privados em matéria de serviço social, isso aqui é do CEFES. Olha só aqui. Prestar assessoria consultiva a organismos públicos ou privados em matéria, tá, de serviço social. Logo, isso aqui é do CEFES. Organizar e manter o cadastro de instituições e obras sociais públicas e privadas ou as de fins filantrópicos. É o que eu falei. Olha como a FGV foi interessante. Ele pegou o inciso 1º do artigo 10 e só colocou isso daqui, pessoal. Olha que interessante. A FGV mudando, ó. Que isso daqui, de fato, é do Conselho Regional. Ou seja, letra B. Tá? Realizar vistorias e perícias técnicas em instituições que prestem serviços sociais. Fala alguma coisa nas competências aqui que eu citei? Não, né? Então, não é esse. Validar diplomas de graduação e pós-graduação. Validar diplomas. É o Conselho Regional que valida diplomas? Não. Estabelecer o sistema de registro dos profissionais habilitados a exercer a profissão em seu território. Gente, estabelecimento de registros. Novamente, é uma categoria do CEFES. Olha a FGV aqui, colocando questões para a gente importantes, tá? Por isso que é interessante a gente observar aquela dinâmica, o que é específico de um e de outro. É muito importante a gente observar isso para não ter nenhum problema, tá, pessoal? Justamente na hora que a gente for aí responder essas questões, tudo bem? Fica muito fácil a gente entender essas questões colocando uma questão de lado, tá? Então, eu gosto de estudar as competências justamente uma próxima da outra. Se vocês quiserem, depois eu mando. Inclusive, eu tenho aí as tabelas, né, para estudar uma outra, comparar, que é muito importante também. Perfeito? Olha só aqui. Até quando a gente estava falando, né, sobre a questão dos possuidores de diploma, tá? Ó,
expedido por estabelecimento indissociado dos países estrangeiros, conveniados ou não com o governo brasileiro, desde que devidamente revalidado e registrado em órgão competente no Brasil. Quando a gente fala dos diplomas, tá, do curso superior em serviço social, para justamente reformado fora. Isso daqui é um elemento para ser assistente social no Brasil, mas tem um órgão competente para validá-lo, tá? Questão que não é junto ao Conselho Regional de Serviço Social. Mas foi bem interessante a FGV ter colocado aquilo, que pegou muita gente, como a gente viu aqui também, tá? FGV 2023, essa bem quentinha, pessoal. Ministério Público Estadual de São Paulo. De acordo com a Lei de Regulamentação da Profissão, as competências do assistente social incluem as seguintes, à exceção de uma, a sinália. Então, vamos lá, pessoal. Na LRP, eu tenho competências profissionais e atribuições privativas. Qual a diferença de um e de outro? Competência é aquilo que o assistente social faz e qualquer outro profissional também pode fazer, tá? Isso é fato. A atribuição privativa, apenas o assistente social pode fazer, ninguém mais pode fazer, tá? Ou seja, somente nós. E aí tem algumas questões problemáticas, como a questão da avaliação socioeconômica, tá? Tá? Outros profissionais também poderiam ter, a gente tem até uma discussão sobre isso, deveria ter sido uma atribuição privativa, quase que um entendimento sobre isso, mas na NRP, de forma geral, colocou como competência profissional. Então, vamos entender aqui o que são competências que o assistente social faz e outros profissionais também. Letra A, elaborar, implementar, executar e avaliar políticas sociais junto a órgãos da administração pública, direta ou indireta, empresas, entidades e organizações populares. Gente, se tem políticas sociais e cobra NRP, isso é uma competência. A gente está procurando aquilo que não é uma competência, ó, exceção de uma. Encaminhar providências e prestar orientação social a indivíduos, grupos e à população. Gente, a questão da orientação social também aparece como uma competência. Perfeito? Letra C. Planejar, organizar e administrar benefícios e serviços sociais. Dica. Serviço social no plural, tá? Serviços sociais é uma competência. Competência, tá? Serviço social plural é competência. Você pode até já passar. Você tá aqui, ó. É B. Prestar assessoria e apoio aos movimentos sociais e matadas. As políticas sociais, sem, entretanto, envolver-se com a defesa dos direitos civis, políticos e sociais da coletividade. Olha que interessante. Porque os movimentos sociais, eles aparecem como... Ó, oh, quem é meu aluno? Pão sem PP, né? Tô vendo aí, ó. Mas aí que a minha aluna sabe o que é isso. Prestar assessoria e apoio aos movimentos sociais aparece. Movimentos sociais é uma palavra-chave que diz que tem a ver com o quê? Com as competências profissionais. No entanto, olha como está o final dessa competência. Sem, entretanto, envolver-se com a defesa dos direitos, sejam civis, políticos e sociais. Galera S, vocês acham mesmo que a assistente social não vai se envolver com direitos? Diz aqui no chat, você acha que é possível a gente não falar de direitos na nossa prática profissional? Cidadania? Lógico que não. Então, esse item responde a questão por estar errado. Tá? Não é nem por não ser uma competência apenas. Ou poderia ser uma atribuição privativa. Mas aqui é uma questão errada. Se, entretanto, envolver-se com a defesa dos direitos civis, políticos, sociais e coletividade, gente, estão nos princípios do Código de Ética, inclusive, a defesa transigente dos direitos humanos, a citação dos direitos civis, políticos, sociais. Como aqui fala que não? Está totalmente errado. E letra E, realizar estudos socioeconômicos dos usuários para fins de benefícios e serviços sociais perfeitos. Estudos socioeconômicos é uma competência, serviços sociais, o plural, também já indica competência, perfeito? E eu trago aqui o que eu utilizo para os estudos, tá? Como assim? É mais fácil, gente, estudar com a LRP pegando as palavras-chave. Não apenas isso, mas aí já funciona em muitas questões das provas. Ou seja, políticas sociais é uma palavra-chave de competências, tá? Âmbito de atuação. Âmbito de atuação também tem a ver
com competências, porque o âmbito de atuação é quase o espaço socioocupacional onde você ocupa, tá? Então, planos, programas, projetos no âmbito de atuação profissional do serviço social é aquele espaço que a gente ocupa, que também outras pessoas profissionais podem desenvolver planos, programas e projetos no âmbito da nossa atuação. Encaminhar e orientar indivíduos, como eu falei, orientação e encaminhamentos. Isso é uma competência. Orientar indivíduos, novamente, né? Orientação é uma competência profissional. Administrar benefícios e serviços sociais, gente, serviço social natural, competência. Pesquisas para análise da realidade social, contribuindo para subsidiar ações profissionais, perfeito, né? Pesquisas para a realidade social, contribuindo para subsidiar as ações profissionais, ou seja, se eu vou fazer uma pesquisa, qual o perfil dos usuários que estão em situação de violência no CEPAV, né, onde eu atuo, no CEPAV, e eu utilizo disso, né, para saber o perfil, questões de gênero, raça, cor, identidade de gênero, orientação sexual, tudo isso não é algo específico para a gente, tá? Mas é algo que tem a ver com o espaço de trabalho que vai impactar outro serviço. Então, lógico, isso é elaboração de pesquisas. Nessa perspectiva, ela é uma competência, tá? Assessoria e consultoria no âmbito de atuação do assistente social, do profissional, aqui, ó, âmbito de novo. Assessoria e apoio aos movimentos sociais, no que se refere às políticas sociais. Planejamento, organização e administração de serviços sociais em unidade de serviço social. E estudos socioeconômicos. Então, a gente tem, do outro lado, as atribuições, tá? Estudos, pesquisas, planos, programas e projetos na área de serviço social. Programas e projetos em unidade de serviço social e tem também matéria. Então, não é novo isso quando a gente fala mal, tá? Toda vez que a gente fala mal, matéria, área e unidade, eu estou falando de atribuições, tá? Toda vez que eu falo mal, eu falo de atribuições privativas, tá? Área, matéria e unidade. Assessoria e consultoria em matéria de serviço social, não tem mal. Então, isso aqui se torna atribuição privativa. Olha aqui, quando eu falo de assessoria e consultoria, ó, no âmbito e nos movimentos sociais. Então, não tem mal aqui. Então, é uma competência, tá? Magistério de serviço social, na graduação e pós-graduação daquilo que é específico à nossa profissão. Supervisão de estagiários. A questão de unidade de ensino e cursos de serviço social. Tem que ser assistente social para coordenar. Centro de estudos e pesquisas em serviço social também tem que ser assistentes sociais, compor provas, bancas de exames e comissões de concursos, outras formas de seleção também tem que ser assistentes sociais, realização de encontros, seminários sobre assuntos de serviço social também são assistentes sociais, fiscalização do exercício profissional, ou seja, para compor o conselho precisa ser assistentes sociais, a ocupação de serviços técnicos de serviço social também tem que ser assistente social, e direção e fiscalização em órgãos de entidades da categoria profissional também tem que ter assistentes sociais na formação, perfeito? Essa aqui é uma tabela muito bacana para a gente comparar o que é atribuição e competências, né, atribuições privativas e competências profissionais, porque nos dão suporte. Professor, qual a melhor forma de estudar atribuições e competências? Eu estudo por palavras-chave. Então, eu sei que políticas sociais, por exemplo, está no ramo das competências, que mal, matéria, unidade, área, está no âmbito das atribuições privativas, tá? Tudo isso já facilita muito a forma como eu vou responder na hora da prova, tá? Próxima, questão número 8. Um dos princípios do Código de Ética é o empenho na eliminação de todas as formas de preconceito, incentivando o respeito à diversidade, à participação de grupos socialmente discriminados e à discussão das diferenças. Nesse sentido, com base em seu compromisso ético no ambiente de trabalho, o assistente social deve manter, entre outras, as seguintes condutas, à exceção de uma, assinale. Letra A, desconsiderar o respeito às diversas identidades heteronormativas e suas formas de expressão afetiva e sexual. Letra B. Exercer a profissão sem discriminar alguém por questões de inserção de classe social, gênero, etnia, religião, nacionalidade, orientação sexual, identidade de gênero, idade e condição física. Letra C. Contribuir para o fortalecimento de um projeto profissional vinculado ao processo de construção de uma nova ordem social sem dominação e exploração de classe, etnia ou gênero. Letra D. Posicionar-se em favor da equidade e justiça social, que assegure a universalidade de acesso aos bens e serviços relativos aos programas e políticas sociais, bem como a sua gestão democrática. E letra E. Defender de forma intransigente os direitos humanos,
e recusar o arbítrio e o autoritarismo. Gente, essa questão foi dada aí na prova do Ministério Público Estadual de São Paulo. Né? Logicamente, a questão que não representa esse compromisso ético no ambiente de trabalho é a letra A. Né? Quando a gente desconsidera o respeito às diversidades, né? As diversas identidades heteronormativas e suas formas de expressão afetiva e sexual. Por quê? Se eu não respeitar as identidades, as diversas identidades heteronormativas e suas formas de expressão afetiva e sexual, eu também acabo em comportamentos muitas vezes homofóbicos, né? Ou mesmo assim, até transfóbicos, perfeito? Então, quando falo de desconsiderar o respeito às diversas identidades, aí a gente precisa já repensar na nossa atitude de compromisso, né? Que é o respeito que a gente tem, considerando o quê? Justamente o nosso compromisso com os grupos socialmente discriminados. Então, exercer a profissão sem discriminar alguém por questões de distinção de classe social, princípio. Contribuir para o fortalecimento do projeto profissional vinculado à construção de uma nova ordem social, princípio. Posicionar-se em favor da equidade e justiça social, princípio. E defender os direitos humanos de forma intransigente também são princípios, né? Eu trago novamente aqui que é importante a gente reforçar o quanto a FGV ela gosta de princípios, tá? Introdução de princípios, hoje são os queridinhos da FGV. Do mesmo concurso, os ambientes de trabalho são permeados por relações de poder e por conflitos que refletem assimetrias, desigualdades de classe, raça, gênero, sexualidade, gerações, entre outros. Com base na lei de regulamentação da profissão do assistente social e com o código de ética, olha o que eu falei no início da aula. Uma questão que a gente tem que considerar os dois documentos, tá? Assinale a afirmativa correta. Letra A. Cada profissional do serviço social favorecer a superação de tais assimetrias em busca de um acordo favorável a todas as partes. Letra B. Recomenda-se o posicionamento neutro e imparcial do profissional do serviço social na conciliação entre as partes envolvidas no conflito. Letra C. O profissional é recrutado para atenuar os conflitos e tensões e fortalecer os laços de solidariedade, visando o bem comum. Bem comum, gente. Nossa, isso aqui é antigo. E a saúde do ambiente de trabalho. Letra D. Cabe ao profissional planejar, organizar e administrar programas e projetos orientados pela defesa intransigente de direitos humanos e a recusa do arbítrio e do autoritarismo. Letra E. O assistente social será responsável por instituir em ambiente de trabalho marcado pela cultura da paz e pela superação dos conflitos. Vamos lá, pessoal. Tendo em vista a LRP e também o código de ética, A, B, C, D ou E. Gente, A, B, C, D ou E, com certeza aqui, né? A letra D, primeiro porque faz menção, né? Aqui, ó, administrar. Organizar, planejar, organizar, administrar programas e projetos. Mas olha como a FGV foi interessante. Ela traz uma questão de LRP e colocou um princípio. Orientar-se para a defesa intransigente de direitos humanos e a recusa do arbítrio e do autoritarismo. Perfeito, né? Cabe ao profissional sempre favorecer a superação de tais assimetrias em busca de um acordo favorável a todas as partes? Não. Até porque, se eu vejo que tem uma questão machista, vou colocar a questão de gênero aqui, tá? Eu não vou favorecer a parte machista e a parte não machista. Eu vou confrontar a parte machista, tá? E isso é que tem a ver com a questão da defesa intransigente. Se fosse assim, aqui cabe ao profissional de serviço social favorecer a superação de tais assimetrias em busca de um acordo favorável, eu então, né, teria um acordo de quem foi racista e quem não foi racista encontrar um denominador comum e eu perco o quê? O enfrentamento ao racismo, que é o nosso posicionamento mais nítido, tá? Então aqui tá errado, neutro e imparcial, isso é para, né, o candidato não zerar na hora da prova e ver que essa questão de fato tá errada. É bem comum, gente, a utilização, solidariedade, visando o bem comum, isso é muito código de ética lá de 65, 75, 47, tá? Agora, será responsável por instituir um ambiente de trabalho marcado pela cultura da paz, pela superação dos conflitos? Gente, né? A gente já teve muito modismo sobre a questão da mediação de conflitos, da cultura da paz, só que isso não é o responsável, ele não é o responsável. Senão dá uma visão quase que messiânica de uma questão que não é nem competência profissional, tá? Então aqui, letra D, responde devidamente a questão. 10. Constituem infrações disciplinares. Infrações disciplinares, isso é algo que está contido no CEP de 1900,
e 93, tá? Ou seja, infrações disciplinares, isso tem a ver com o código de ética. As seguintes ações, à exceção de uma, tá? Olha a FGV mudando, né? Então, o que são infrações disciplinares, menos uma, assinale. Exercer a profissão quando impedido de fazê-lo ou facilitar por qualquer meio seu exercício aos não inscritos ou impedidos. Isso é uma infração? É uma infração, tá? Não cumprindo o prazo estabelecido, determinação emanada do órgão ou das autoridades conselhos em matéria deste depois de regularmente notificado. Caso não cumpra no prazo estabelecido uma determinação emanada pelo conselho regional. Isso pode ser uma infração? Pode, tá? Abster-se no exercício da profissão de práticas que caracterizem a censura, o cerceamento de liberdade, o policiamento dos comportamentos, denunciando sua ocorrência aos órgãos competentes. Abster-se, isso é um compromisso nosso, né, pessoal? É sim. Vamos aqui. É uma infração participar da instituição que, tendo por objeto de serviço social, não esteja inscrito no Conselho Regional? Com certeza. Inclusive porque os próprios conselhos regionais precisam ter, né, aí essa listagem, né, de quais são essas instituições. Fazer ou apresentar a declaração, documento falso adulterado perante o Conselho Regional ou Federal é uma infração? Com certeza, pessoal. A letra C responde a questão. Porque a letra C, pessoal, é justamente uma questão de dever nosso, tá? Nos artigos iniciais do Código de Ética, quais são nossos deveres como assistente social? Desempenhar nossas atividades profissionais com eficiência e responsabilidade, observando a legislação em vigor, utilizar o número do nosso registro do Conselho Regional do Exercício da Profissão. Olha aqui, é nosso dever se abster dessa profissão de práticas que caracterizam a censura, o cerceamento de liberdade, o policiamento dos comportamentos, denunciando sua ocorrência aos órgãos competentes. E, por fim, é nosso dever participar dos programas de socorro à população em situação de calamidade pública, no atendimento à defesa dos seus interesses e necessidades. E olha que interessante aqui, lembrando, né, da letra D. A letra D marca para a gente, pessoal, o próprio período da pandemia. Se lembra lá em 2020, o que aconteceu? Que vários profissionais de saúde, não, vários não, todos os profissionais de saúde foram chamados a estarem à disposição do Estado, né, dos governos, para estar atuando, né, aí na linha de frente do Covid. Eu posso falar que eu fui um deles, né, além já era servidor público da saúde, e mesmo assim, né, se mesmo eu não fosse, eu tinha o dever de estar me colocando à disposição, porque eu tenho o dever de participar dos programas de socorro à população em perspectiva de calamidade pública. Olha que interessante, tá? Essa questão tem tudo a ver aí com o processo da pandemia. Então, aqui, gente, abster do exercício profissional não é uma infração disciplinar, é um dever nosso. A gente precisa abster de práticas que caracterizem censura, o cerceamento de liberdade, o policiamento de comportamento, inclusive aí respeitando a autonomia do usuário, tá? É esse reflexo que o dever vai ter aí na relação com o usuário, uma interface aí importante, tá? E eu deixo também aqui essa tabela muito bacana, porque vem justamente as infrações. E aí a gente sabe que o artigo 22, a linha C, teve uma reviravolta, né? O deixar de pagar as anuidades e contribuições, ora foi extinta como infração, como agora voltou a ser, né, uma infração disciplinar. Então a gente tem cinco infrações disciplinares. O que mudou agora foi a extinção do parágrafo único do artigo 25. Tá? Do Código de Ética, onde fala que, né, haveria ainda, né, aí o agravamento, né, a cobrança aí de contribuições, no caso. Né? Então, continua como infração disciplinar o deixar de pagar as anuidades e contribuições devidas ao CREGS, mas esse aí foi uma coisa que foi e voltou, tá? Foi e voltou essa infração disciplinar. 11 FGV 2023. Avalie com base no Código de Ética se deveres do assistente social incluem. Vamos lá. Ser solidários com os profissionais sem, todavia, eximir-se de denunciar atos que contrariam os postulados éticos contidos no Código de Ética. E aí? Certo ou errado? Letra 2. Vou colocar aqui todos para ficar bonitinho para a gente, perfeito? Então, 1. É um dever do assistente social ser solidário com os profissionais sem, todavia, eximir-se de denunciar atos que contrariam os postulados éticos contidos nesse código. Certo ou errado? Esse aqui. Certinho, né? A gente verifica aqui que existe, sim, essa possibilidade de ser solidário com os profissionais sem, todavia, eximir-se de denunciar atos que contrariem
os postulados éticos. Incentivar sempre possível a prática profissional interdisciplinar. Certo ou errado? Certo. Respeitar as normas e princípios éticos das outras profissões. Também está lá nas relações, né, com os outros usuários. Perfeito, né? A gente verifica que assim como a gente precisa ser respeitado naquilo que é o nosso parâmetro ético, né, aquilo que condiz às resoluções, os outros também precisam respeitar, né? A gente precisa fazer respeitar. Prevalecer-se do cargo de chefia para atos discriminatórios e abuso de autoridade. Gente, a FGV, eu não sei o que está acontecendo com a FGV, mas a FGV está muito tranquila, né? Logicamente, isso aqui está erradíssimo, né? Então, estão corretos apenas 1, 2 e 3. 1, 2 e 3, responde aí para a gente a letra C. Essa questão da FGV, ela já foi mais pesada, tá? O artigo 5º do Código de Ética do Assistente Social afirma que são deveres do assistente social nas relações com os usuários democratizar, essa questão é boa, democratizar as informações e o acesso aos programas disponíveis no espaço institucional como um dos mecanismos indispensáveis à participação dos usuários. Olha que interessante aqui. Ela pega o artigo 5º do Código de Ética, fala que é dever nosso, na relação com usuários, democratizar as informações e o acesso aos programas disponíveis no espaço institucional como um mecanismo indispensável de participação. É o que aquele livro, né, de gestão democrática, que faz parte da Biblioteca Básica de Ciência Social, trabalha, né? Então é isso, assim, quando a gente democratiza as informações, a gente incita, né, exercita essa questão do usuário, ele também poder participar no que compete aí das próprias instituições onde já atendi. Perfeito? Gente, a aula tá boa? Não tá boa? Me falem aqui, por favor. A gente já tá com quase 1h26 de aula. Tá boa, não tá? Que bom, gente, porque, ó, cansa um pouquinho, eu entendo, mas aí a gente volta aqui, não tem problema não. Bom, o pessoal tá gostando, então vamos lá, pessoal. Voltamos aqui para a questão. Então, assinale a opção que contrapõe esse artigo, ou seja, qual dessas... Esse aqui, gente, essa questão da FGV eu achei bem elaborada, porque ele trabalhou uma afirmativa e agora fala. O que é que contrapõe essa afirmativa de participação, tá? Assinale a opção que contrapõe esse artigo. Letra A. Os registros das ciências sociais devem ser sistematizados e analisados visando estruturar um projeto de intervenção. Letra B. Os programas institucionais devem contar com a participação dos trabalhadores. Letra C. As informações contidas no registro profissional não devem, em hipótese alguma, constituir base de propostas profissionais. Letra D. O acesso à informação direito dos trabalhadores. Letra E. Os registros individuais dos trabalhadores atendidos pelos assistentes sociais são protegidos pelo sigilo profissional. E aí, gente, o que que contradiz esse processo de participação que o assistente social faz junto ao público atendido? Vamos ver um por uma. Os registros das assistentes sociais devem ser sistematizados e analisados para estruturar um projeto de intervenção. Isso pode acontecer? Pode. Inclusive, quando a gente fala do diário de campo, né? Que a gente já fez muito ali no estágio hoje, né? Tem vários outros instrumentais que a gente utiliza no campo. Mas, justamente, quando a gente sistematiza e analisa os nossos registros, pode vir, sim, estruturar um projeto de intervenção. E esse daí participa justamente desse processo de avaliação dinâmico, né, dessa realidade onde a gente atua. Os programas institucionais devem contar com a participação dos trabalhadores. Perfeito, né? Isso aqui está bem nítido, o processo de participação. Letra C. As informações contidas nos registros profissionais não devem, em hipótese alguma, constituir base de propostas profissionais. Não por quê? Está vendo que o item C, ele contrapõe aquilo que é o item A? E a gente achou o item A correto. Então, só pode ser o item C errado. Porque se ora eu acredito que aquilo que eu sistematizo e analiso nos meus registros profissionais servem para um projeto de intervenção, a letra C vai na contramão disso. Que essas informações contidas nos registros profissionais não devem, em hipótese alguma, constituir base de proposta profissional. Por que não? Se eu posso, no meio daquela, né, daquela reflexão, trazer aí propostas profissionais. Então, já está aqui nisto, que é a letra C. Né? O que contrapõe a esse processo é justamente eu não usar os meus registros profissionais que participam, né, do dia a dia profissional como forma de contribuir para uma proposta profissional, né, dentro do ambiente de trabalho. O acesso à informação direito dos trabalhadores é, né, inclusive, aqui a participação deles. Né? Se eles podem participar da instituição,
tenho, por exemplo, acesso às informações necessárias. E os registros individuais dos trabalhadores atendidos pelos assistentes sociais são protegidos pelo sigilo profissional? São. Ou seja, isso aqui tem, inclusive, a ver com o próprio debate do Código de Ética, isso não contradiz nenhum elemento. Item certo ou errado? Certinho. Então, responde para a gente a letra C. Mas olha que interessante. Esse é um estilo da Fundação Getúlio Vargas que faz a pessoa pensar. Então, no que a gente tem essa questão aqui, que é mais simples, na mesma prova, a FGV já mandou uma menos comum de se ver. Tá? E percebo o quanto que a FGV está trabalhando numa afirmativa e fala, ah, é uma exceção a essa afirmativa, é uma contraposição a essa afirmativa. É a mesma forma de a gente falar, é errado, então, o que se vê no item X, por exemplo. Tá? Vamos ver que a FGV está mudando a forma de perguntar. Isso está nítido. Próxima, FunSaúde 2021. O Código de Ética dos Assistentes Sociais apresenta ferramentas fundantes para o trabalho do assistente social na saúde. Dentre elas, podemos destacar, letra A, aqui já é perguntando diretamente do assistente social na saúde, o compromisso com a qualidade de serviços prestados à população e com o aprimoramento intelectual na perspectiva da competência profissional. Tá, eu quero falar sobre ferramentas, tá? Esse termozinho que a FGV está utilizando. Letra B, o trabalho deve se fundamentar no conhecimento próprio da profissão e nas ciências sociais executado na prática social e cotidiana de assistir, ensinar, educar, gerenciar e pesquisar. Letra C, o respeito aos limites relativos aos direitos individuais e coletivos, questão crucial para as relações sociais, para os colegas de profissão e para os usuários. Letra D, o exercício da profissão de forma crítica, com autonomia, liberdade, honestidade e responsabilidade, ciente de seus deveres e direitos, respeitando os preceitos técnicos e éticos. Letra E, o uso de seus conhecimentos para evitar o sofrimento físico e moral ou para permitir acobertar tentativas contra sua dignidade e integridade. Vamos lá, gente. No Código de Ética dos Assistentes Sociais, apresenta ferramentas fundantes para o trabalho de assistente social na saúde. Dentre elas, podemos destacar o quê? Olha que interessante. A FGV está utilizando o termo ferramentas fundantes desde 2021 para mencionar, sabe o quê? Princípios. Acredita? Ou seja, uma ferramenta fundante da atuação profissional é estabelecer a prática de acordo com os princípios. Olha que interessante isso. Por isso que aqui a questão correta é logo a questão A, que faz menção aos princípios, tá? O compromisso com a qualidade de serviços prestados à população com aprimoramento intelectual. Aqui, logicamente, a letra B está errada por falar que deve se fundamentar no conhecimento próprio da profissão e nas ciências sociais. Calma lá. Se a gente participa da teoria social crítica, a teoria social crítica não faz parte apenas do conhecimento do serviço social, até porque a gente bebe em diversas fontes teóricas, tá? E também não somente das ciências sociais, tá? A gente tem conhecimentos além da sociologia, da antropologia, de economia, de administração, de psicologia, do direito, tá? O respeito aos limites relativos aos direitos individuais e coletivos, que são crucial para as relações sociais, para os colegas da profissão e para os usuários. Então é só o respeito aos direitos individuais, né, e coletivos, é a questão dos direitos humanos, né, por exemplo. O exercício da profissão de forma crítica, com autonomia, liberdade, honestidade, responsabilidade, ciência de seus direitos e deveres, respeitando os preceitos éticos e técnicos. Por mais que respeite os preceitos éticos e técnicos, mas se cair na tua prova menção ao código de ética, eu tenho que ver o que está contido no código de ética, e com certeza são os princípios, tá? O uso dos seus conhecimentos para evitar o sofrimento físico e moral ou para permitir acobertar a tentativa contra a sua dignidade e integridade. Gente, acobertar a tentativa contra a sua dignidade e integridade não tem como, né, aí assumir. Logicamente, isso aí vai na contramão. Então, gente, não é de agora que a FGV está utilizando, tá, o termo ferramentas fundantes, às vezes referências, tá, principalmente a princípios. Tá? Se não é princípios, é de direito, tá? Da situação, mas o código de ética, então, a gente, quando cair na tua prova, fica ligado com relação a essa questão de pensar, né, nesses arcabouços aí mais próprios,
tudo bem? Da profissão, como, por exemplo, são os princípios, perfeito? FGV 2021, Prefeitura de Paulínia. Segundo a LRP, assinale a opção que apresenta uma competência do assistente social. Então, vamos lá. Competência, tá? Aquilo que o assistente social faz e outro profissional também. Fiscalizar o exercício profissional através dos conselhos federal e dos conselhos regionais. Outro profissional pode fazer para o assistente social? Sim ou não? Não, né? Só o assistente social. Então, isso aqui é uma atribuição privativa, não responde à questão que a gente está atrás de uma competência. Dirigir serviços técnicos de serviço social em entidades públicas ou privadas, tá? Dirigir serviços técnicos em entidades públicas ou privadas, se é de serviço social, é uma atribuição privativa, tá? Orientar indivíduos e grupos diferentes de segmentos sociais e de identificar recursos e de fazer uso dos mesmos no atendimento da defesa dos seus direitos. Tem a palavrinha-chave orientar? Tem. E orientação está nas competências, tá? Realizar vistorias, perícias técnicas, laudos policiais, informações pareceres sobre matéria de serviço social. Olha o nosso mal aqui, né? Matéria, área e unidade, tá? Ocupar cargos e funções de direção e fiscalização na gestão financeira e órgãos de entidades representativas da categoria profissional, como os conselhos regionais. Então, isso aqui também é uma atribuição privativa. Então, responde para a gente, letra C, onde fala da orientação de indivíduos. Encaminhamento e orientação são competências. Perfeito? FGV 2021, analista judiciário. Ao refletir sobre as atribuições privativas do assistente social na assistência social, o CEFES compreende que diversas dimensões interventivas presentes nessa política podem se desdobrar em competências, estratégias e procedimentos específicos. Como, por exemplo, 1. Realizar estudos, estabelecer cadastro atualizado de entidades e da rede de atendimentos públicos e privados. Olha o que fala aqui, tá? Que nessa publicação, caso, né, pensando na atribuição privativa, na política de assistência social, tá? O CEFES compreende que diversas dimensões seletivas são presentes do assistente social nessa política e pode se desdobrar em competências, em estratégias e procedimentos específicos, perfeito? Ou seja, está para além daquilo que está na própria LRP, por mais que fale de atribuições privativas. Aí aqui, pessoal, quando fala, né, aqui por exemplo, na assistência social, a gente pensa, né, no parâmetro de atuação do assistente social na política de assistência social ou nos cadernos em que coloca a atribuição privativa do assistente social em xeque, né, em questão, que nós temos dois cadernos do Conselho Federal em que trata sobre isso, perfeito? Só que ele fala, olha, é uma atribuição privativa que pode se desdobrar em competências, estratégias e procedimentos. Então, quais desses itens evidenciam, né, competências, estratégias e procedimentos? Realizar estudos, estabelecer cadastro atualizado de entidades e rede de atendimento público e privado? Certo ou errado? Se eu estiver falando da política de assistência social, isso está certinho, tá? Isso está certinho. Ou seja, nós temos a competência também de realizar esse estudo e estabelecer esse cadastro atualizado. Favorecer a participação dos usuários e movimentos sociais no processo de elaboração e avaliação do orçamento público. Com certeza, né? E o controle social, que é uma demanda da política de assistência social, inclusive aqui, cai com uma possibilidade de competência. Estimular a organização coletiva e orientar os usuários e trabalhadores na política de assistência social a constituir entidades representativas. Olha, orientação dos usuários e trabalhadores, ainda mais de entidades representativas que fortalecem o controle social, com certeza essa é também uma competência, tá? Então está correto justamente a letra E, 1, 2 e 3. Eu entendo. Aqui é bem específico, quando a gente fala de tribunais, por exemplo, tá? Eles adoram perguntar diversas políticas, mesmo que não seja aquela política específica daquele tribunal. Mas aqui é interessante porque justamente pediu a forma como está para além da Lei 8.662. Aqui não fala, olha que interessante, aqui a banca não fala sobre Lei 8.662. Ela fala ao refletir sobre as atribuições privativas dentro da política de assistência social. Então ela amplia. E onde que está essa discussão? Justamente no primeiro caderno de atribuições privativas do assistente social em questão, tá? De 2012. E aí ele fala, né, que isso existe diversas formas. Olha só, até listei aqui para vocês o tanto
que ela fala de competências, tá? Ó, e essas diversas dimensões interventivas podem se dobrar em competências, estratégias, procedimentos específicos que são, assim, apresentados nos parâmetros. Aí traz. Agora, sendo bem comum, o que vocês acharam dessa questão? Fale bem a sinceridade. Uma coisa que eu sei, não é muito comum as bancas pedirem esse documento, tá? Não é muito comum. Geralmente, quando cai a atribuição privativa, é lei 8.662. Mas chama a atenção da FGV fazer uso agora, tá? Ou seja, é uma questão aí de 2021, lógico, não sei como estava no edital, mas não é comum ter esse tipo de discussão presente. Mas a FGV fez uso desse documento, então já nos chama aí um pouco a atenção. Sobre as atribuições e competências profissionais das assistentes sociais, Rachelles 2020 chama atenção para o fato de que as atribuições e competências são A. exclusivas do serviço social, B. hegemônicas e de monopólio, respectivamente, C. exclusivas e compartilhadas com outras profissões, respectivamente, D. disputadas e legalmente asseguradas, respectivamente, letra E. partilhadas com os profissionais na área na qual a assistência social estiver inseridos. O que, que eu falei para vocês, gente? Que atribuições são privativas. Privativa. Competências, elas são comuns, né? Elas são divididas. A gente pode fazer em outros também. Por mais que esteja utilizando, né, a professora Rachelles aqui para explicar, aqui é muito nítido. Então, chama atenção as atribuições e competências profissionais das assistentes sociais, para Rachelles, chama atenção para o fato de que as atribuições e competências são atribuições, não são privativas, então elas são exclusivas. E as competências, elas não são comuns, elas não podem ser outros profissionais também executando, então elas são compartilhadas. Então responde aqui a letra C. A gente poderia responder essa questão mesmo sem colocar o texto acadêmico da professora Rachelles. Tá? Pode ser, inclusive, pela discussão mais básica de entender que a atribuição privativa, ela é, como o próprio diz, privativa, logo, somente os assistentes sociais podem fazer, e as competências já são compartilhadas, né? Elas são comuns também com outros profissionais que podem fazer. Então, tá ali certinho, questão dada. FGV 2022 TJDFT. O assistente social atua em variados espaços ocupacionais, interagindo com diferentes profissionais e compartilhando saberes de outras áreas de conhecimento. Essa realidade, a depender do grau de organização e institucionalização, pode vir a constituir o trabalho interdisciplinar. O Código de Ética Profissional do Assistente Social trata dos seguintes termos: a relação do assistente social com outros profissionais. Tá? Então, nessa relação do assistente social com outros profissionais, letra A, de acordo com o Código de Ética, proíbe a elaboração de pareceres conjuntos. Letra B, define como dever do assistente social incentivar, sempre que possível, a prática profissional interdisciplinar. Letra C, estimula o trabalho interdisciplinar como forma de agilizar o atendimento ao usuário. Letra D, concebe o trabalho multidisciplinar como salto de qualidade na produção de novas práticas. Letra D, ou letra E, define como direito do assistente social incentivar, sempre que possível, a prática profissional interdisciplinar. Eu gostei dessa, tá? Gostei por quê? Porque é bem bacana a forma como eles tratam aqui a questão do código de ética e esse trabalho, né, a interdisciplinar. Gente, tá no código de ética a proibição da elaboração dos pareceres conjuntos? O que é que vocês acham? Olha o que diz aqui, assim, o Código de Ética do Serviço Social trata os seguintes termos a relação do assistente social com os profissionais: veda a elaboração de pareceres conjuntos. Errado. Ele não tem essa previsão. Isso está na resolução. Opa. Isso aqui está na resolução 557 de 2009. Que aí fala, né, sobre a questão de evitar, né, de vedar pareceres conjuntos. Agora aparece. Define como dever, define como direito. Tá? E estimula o trabalho interdisciplinar? Não, gente. O estimula o trabalho conforme de agilizar o atendimento ao usuário? Não.
Ele fala sobre a possibilidade da prática interdisciplinar, mas não fala como, que é essa justificativa, né? Agilizar o atendimento. Ou concebe o trabalho multidisciplinar como salto de qualidade na produção de novas práticas. Também não. Não está contido lá esse debate. Então, a gente fica entre a B, entre o item B e item E. Tá? Define como dever do assistente social incentivar, sem possível, a prática profissional interdisciplinar, ou define como direito do assistente social incentivar, sempre que possível, a prática profissional interdisciplinar. E aí, é dever ou é direito? Gente, é um dever nosso, né? Sempre que possível, incentivar a prática interdisciplinar, perfeito? Olha que interessante, eu achei essa questão bem interessante da FGV também, tá? Porque foge à forma mais convencional de pedir aquilo que é dever, aquilo que é direito, ou mesmo assim, o código de ética, né? A forma como cai. FGV 2022. Estevão, assistente social, planejou e executou uma pesquisa com a finalidade de contribuir para a análise da realidade social e para subsidiar ações profissionais. Essa atividade consubstancia-se em, letra A, rotina profissional, letra B, uma competência do assistente social, letra C, uma obrigação, se no serviço público, letra D, uma atribuição privativa, e letra E, uma prerrogativa institucional. Olha que questão simples e fácil de resolver. Estevam, ele é assistente social, planejou e executou uma pesquisa com a finalidade de contribuir para a análise da realidade social. Está vendo que aqui não tem nada a ver de matéria, área, unidade em serviço social. É apenas ação de pesquisa. E se ele, por exemplo, ele foi ver aí o perfil do usuário, isso não tem nada a ver somente do serviço social. Né? Isso vai impactar o todo, né? O coletivo. A partir daquelas informações que ele demonstrar na instituição, isso vai impactar outras áreas. E então a gente entende que o ato da pesquisa, de acordo com a LRP, aparece tanto como atribuição, como competência. A atribuição, se for algo específico do serviço social, e aqui está falando que é uma análise da realidade social para subsidiar ações profissionais, não falou que era específico do serviço social. Então, considerando a LRP, considerando a discussão de pesquisa, o que Estevão fez foi uma competência do assistente social, tá? Ou seja, o que ele fez foi uma pesquisa atrelada, né, a subsidiar as mudanças, né, aí, de ações profissionais, não específico ao serviço social, ou seja, numa forma, né, geral de conceber a própria ato da pesquisa. Né? E está logo aqui, ó, artigo 4º, inciso 7º. Pesquisas para análise da realidade social contribuindo para subsidiar as ações profissionais. A assistente social Beatriz está tomando posse no seu primeiro emprego, uma organização não governamental. Foi-lhe destinada uma sala para atendimento contíguo àquela destinada ao trabalho dos administradores da instituição, separada somente por uma divisória de fórmica que não chega até o teto. Ou seja, tem aí uma questão, né, de principalmente uma questão de perigo de rompimento de sigilo. O usuário daquilo que ele vai falar, ele pode ser ouvido. Né? Ou seja, não vai ficar nem confortável. Dessa maneira, todo atendimento realizado por Beatriz pode ser ouvido pelos funcionários administrativos. Olha aí a situação hipotética, né, que a própria FGV traz. De acordo com a resolução 493 de 2006, Beatriz deve, inicialmente, fazer o quê? Letra A, informar ao CREAS, no âmbito de sua jurisdição, por escrito, para intervir na situação. Letra B, certificar-se de que os usuários estão realmente sendo prejudicados em seu direito do sigilo, pois poderá ser demitida se fizer uma denúncia falsa. Direito do sigilo, usuários. Letra C, informar por escrito à instituição sobre as inadequações por elas constatadas, sugerindo alternativas para a melhoria dos serviços prestados. Letra D, fazer uma denúncia COF nacional, ou seja, tem a ver com o próprio CEFES, pois nessa instância sua identidade será resguardada da instituição empregadora. E letra E, apelar ao Conselho Pleno do CREAS, que decidirá sobre a adoção de medidas cabíveis, objetivando a adequação das condições éticas, técnicas e físicas. Vamos lá, pessoal. O que é que ela deve fazer? Por mais que fuja um pouquinho ao nosso estudo do Código de Ética e da LRP, mas aqui a gente fala de condições éticas e técnicas para o exercício profissional, tá? Com base na resolução 493. Ela primeiro tem que informar para o CREAS? Não. A resolução não fala sobre isso. O CREAS vem em seguida. Antes disso, ela deve fazer o quê?
informar por escrito a instituição sobre as inadequações, né, que ela constatou, sugerindo as alternativas de melhorias para, né, a devida prestação do serviço. Tá? A letra B se torna errado porque ela fala que o direito ao sigilo é do usuário, tá? Sendo que é do assistente social, que protegerá o usuário em tudo que ele falar, tá? Fazer uma denúncia COF. Gente, se é nacional, envolve CEFES, está errado. Porque nossa relação direta tem que ser com o Conselho Regional de Serviço Social e não com o Conselho Nacional, tá? Não, com o Conselho Federal de Serviço Social, no caso. Apelar ao Conselho Pleno do CREES, que decidirá sobre a adoção de medidas cabíveis, objetivando a adequação das condições éticas, técnicas e físicas. Não, gente. Ela vai encaminhar para o CREES caso não surja nenhum efeito o informe dela, né, por escrito à própria instituição empregadora. E eu trago aqui o que traz, né, eu apresento aqui o que traz a própria resolução. Olha o que fala, olha o que diz. O assistente social deve informar por escrito à entidade, instituição ou órgão que trabalha ou presta serviço sobre qualquer modalidade acerca das inadequações constatadas por este, quando as condições éticas, físicas e técnicas do exercício profissional sugerindo alternativas para a melhoria dos serviços prestados. Então, primeiro, o assistente social deve informar por escrito a própria entidade, tá? Esgotar os recursos especificados no caput do presente artigo e deixando a entidade, instituição ou órgão de tomar qualquer providência ou as medidas necessárias para sanar as inadequações, o assistente social deverá informar o CREES no âmbito de sua jurisdição por escrito para intervir na sua situação. Caso o assistente social não cumpra as exigências previstas pelo caput ou do parágrafo 1º do presente artigo, se omitindo ou sendo conivente com as inadequações existentes no âmbito da pessoa jurídica, ele será notificado a tomar as medidas cabíveis sob pena de apuração de sua responsabilidade ética. Olha que interessante. Então, se cair resolução, né, aqui, como essa questão trouxe, primeiro a gente notifica a instituição. Depois a gente encaminha para o CREES, justificando, inclusive, que a instituição nada fez, tá? Inclusive, se a gente se omitir de fazer a denúncia, a gente pode, posteriormente, vir a responder. Olha que interessante aí essa questão da resolução, perfeito? Questão 20. A Alexandra é assistente social e, durante o atendimento grupal, presenciou outro profissional da equipe dirigindo frases preconceituosas a um usuário com deficiência. Alexandre fez a denúncia deste profissional no CREES, a qual está vinculada. Neste caso, o CREES deve. Então, vamos lá. Ele denunciou esse outro profissional ao CREES. E o CREES deve fazer o quê? Denunciar a conduta do outro profissional em seu conselho próprio, encaminhar a denúncia ao Ministério Público. Nada pode fazer, uma vez seu alcance esgota nos assentos sociais. Reportar o ocorrido à direção da instituição e enviar ofício com a denúncia à delegacia mais próxima da instituição. O que vocês acham que o CREES deve fazer? Eu achei muito bacana isso, que tem a ver com a resolução de 2022 sobre a questão da pessoa com deficiência. Pessoal, se é um outro profissional que agiu de forma antiética, né, se comportou de forma antiética, inclusive, né, nessa questão de trazer frases preconceituosas, é nosso dever notificar o CREES sobre essa situação. E o CREES, por ser uma violação de direito deste, né, usuário, ele vai encaminhar a denúncia ao Ministério Público. Tá? Não tem nada a ver dele mandar do CREES, mandar para o conselho. Porque pode ter profissionais que não têm conselho. Exemplo disso, pode ser um pedagogo. E aí? Né? Não teria outra questão, já que é um direito desse usuário ser respeitado, né? Então tem que ir para o âmbito do Ministério Público. E eu trago aqui que essa resolução é a resolução, tá? 922 de 2022, e que ele fala, né, sobre as normas, né, que vedam os atos e condutas discriminatórios e preconceituosos contra a pessoa com deficiência, e diz: é dever do assistente social denunciar os CREES de sua área de ação, ou colega ou a colega, nessa posição, seja conivente ou que pratique ato com conduta discriminatória ou preconceituosa contra a pessoa com deficiência. Os Conselhos Federal e Regional de Serviço Social tomarem conhecimento dos fatos ou de denúncias contra pessoas jurídicas ou contra indivíduos que não sejam assistentes sociais, que é essa questão, não fala, né, se era assistente social, não dá a entender que não,
relativos a atos e práticas de discriminação e preconceito contra pessoa com deficiência poderão, a seu critério, encaminhar as autoridades competentes para apuração e ou favorecer a representação, quando cabível, ao próprio Ministério Público. Tá? Então, como aqui a gente não sabe se foi assistencial social, acredita-se que não, porque não fala que foi um outro assistencial social, então ele precisa levar ao Ministério Público essa própria ação. Perfeito? FGV TJDFT 2022. O artigo 2º, inciso H, do Código de Ética Profissional do Assistente Social assegura a ampla autonomia no exercício da profissão, não sendo o profissional obrigado a prestar serviços incompatíveis com suas atribuições, cargos ou funções. Caso seja convocada a atendimento às vítimas de enchentes e deslizamentos, o assistente social deve, tá, atender à convocação, uma vez que tal ato constitui um dever do assistente social. Letra B, atender à convocação, desde que publicada nominalmente no Diário Oficial. Letra C, recusar a convocação, uma vez que a Secretaria de Governo responsável dispõe de profissionais habilitados para tal. Letra D, recusar a convocação, uma vez que é vedado o assistente social assumir responsabilidade por atividades para as quais não seja capacitado. Ou letra D, atender à convocação por ser humanitário, uma vez que é a essência do serviço social. Ai, FGV, você é muito engraçado na hora que eu vejo isso. Vamos lá, pessoal. Quando eu trago aqui a questão de enchentes, né? Você lembra que eu falei sobre isso, né? Sobre um dever profissional nosso? Então, quando é uma questão de calamidade, né? Pública, tá? Eu tenho que atender a convocação, tá? Então, aqui, ó, tira a letra C, tira a letra D, atender a convocação. Gente, olha a letra E, né? Por dever humanitário. Não, você está sendo chamado por ser um profissional. Então, não tem nada a ver com dever humanitário. Então, atender a convocação, uma vez que está lá construindo dever nosso, ou tem que ser publicado? Gente, o caso de calamidade pública, tem que ser publicado? Não, necessariamente. É o nosso dever atender a essa convocação, tá? Independente. Se foi chamado, a gente precisa estar junto sobre isso, tá? Então, não tem o que falar sobre essa questão, tá? Isso aqui já é previsto, a gente sabe, e constitui aqui, ó, artigo 3º do Código de Ética, tá? Desempenhar suas atividades profissionais com eficiência e responsabilidade, observando a legislação em vigor, utilizar o número do registro profissional do Conselho, abster-se no exercício da profissão de prática que caracteriza a censura, censuramento, liberdade, policiamento dos comportamentos, e letra D, é nosso dever participar do programa de socorro à população em situação de calamidade pública no atendimento e defesa dos seus interesses e necessidades. Então, aí, ó, nem tem o que mencionar. Não precisa ser publicado, nem nada, é nosso dever. A gente está atendendo a essa solicitação. FGV 2022, Senado Federal. O Código de Ética da Assistência Social direciona o trabalho profissional e possui um fundamento ontológico, ou seja, uma raiz histórica, né, para entender. Seus 11 princípios fundamentais estão entrelaçados dentro dessa concepção. Um desses princípios estabelece a opção por um projeto profissional vinculado ao processo de construção de uma nova ordem societária, sem dominação, exploração de classe, etnia e gênero. O que requer um compromisso claro com, ou seja, este princípio, que fala que a gente opta por um projeto profissional vinculado ao processo de construção de uma nova ordem societária, sem dominação, sem exploração de classe, né, ou de etnia, ou de gênero, requer um compromisso com o quê? Com uma formação profissional crítica e de qualidade, com a luta da classe trabalhadora, com o desenvolvimento do politicismo da profissão, com a erradicação do capitalismo ou com o processo de emancipação humana. O que é que vocês acham? Que este princípio ele dialoga, tá? Com um projeto profissional vinculado a esse processo de construir uma nova ordem societária. Pessoal, essa é uma questão que a gente precisa muito ter calma. Por quê? Se é uma nova ordem societária, isso tem a ver não somente com uma formação crítica ou com a luta da classe trabalhadora, ou com o desenvolvimento, né, aí de uma visão política, né, da profissão, ou erradicação do capitalismo. Se é uma nova ordem, eu estou falando de processo de emancipação humana, já que essas características têm a ver, são marcadores sociais que têm a ver
que o sujeito atendia. E isso está contido, essa discussão, desde o livro O Código de Ética do Assistente Social comentado, tá? Como também nesse artigo da Jacqueline Araújo Silva, que ela discute bem a emancipação como valor central do caráter humano genérico, que é potencializado por meio dos demais valores propostos pelo Código de Ética 93. A plena realização da liberdade, da democracia, da autonomia, do pluralismo, a viabilização dos direitos humanos, entendidos como direitos sociais, políticos, civis e econômicos culturais, a ampliação da cidadania, entendida como universalização de tais direitos, a equidade, justiça social e reconhecimento da igualdade entre os homens visam, portanto, o direcionamento ao horizonte da emancipação humana. E quem diz isso? Paiva, Salles, Barroco, Teles, né, Cardoso. Então, isso que é bem interessante observar, que fala justamente dessa nova ordem, né, aí societária, tem a ver com os valores de emancipatórios. Tá? Por isso tem muita gente que acha perdido, mas é que é o tipo de questão que a gente vai se basear no livro, no assento social, né? O Código de Ética no Assento Social comentado, como também nos artigos. Tá? E esse é um artigo que, por exemplo, trata sobre isso e corrobora com essa questão. Perfeito? FGV 2022. No Brasil, no que concerne a saúde da população, os últimos anos têm sido marcados pela retirada paulatina do Estado, ou seja, a influência, né, do contexto neoliberal, no financiamento dessa política, ou seja, da política de saúde. Respaldada no Código de Ética Profissional e no Projeto Ético Político, a relação do assistente social com os usuários no âmbito da saúde deve, letra A, propor rotinas diferenciadas para o fluxo de internação e das demandas espontâneas. Letra B, adaptar as demandas da população à rotina da instituição empregadora e na contramão da gestão participativa. Letra C, instituir critérios de elegibilidade para racionalizar o atendimento e, na contramão, justamente, da universalização da política pública. Estabelecer prioridades de ações e estratégias a partir da vida dos usuários. Empreender programas que visem a resolutividade emergencial das necessidades dos pacientes, ou seja, o nosso típico enxuga-gelo. Né? Que a gente só vai ficar dando conta daquilo que é emergencial e nunca vendo a prevenção disso. Tá? Então, A, B, C, D, O, E. Gente, tratando daqui, estabelece, né, essa questão do Código de Ética, Projeto Ético Político no âmbito da saúde, justamente a letra D, onde a gente vai trazer as prioridades de ações e nossas estratégias a partir da vida dos usuários. Como, por exemplo, a gente pode falar dos determinantes sociais de saúde aqui. Isso é uma estratégia, né, de conceber isso. Tá? De conceber, ou seja, a partir daquela realidade, eu vou conceber o que é estratégico nas ações, né, no âmbito da saúde. Perfeito? Tá vendo que o resto fica uma questão quase que tarefeira do assistente social? Então, a gente vai só propor fluxo de internação e demandas espontâneas. Não, a saúde é para além da internação. Né? É, adaptar as demandas da população à rotina da instituição empregadora. Errado, né? Justamente a gente vai fazer uma mediação contrária, né? Instituir critérios de elegibilidade e racionalização do atendimento? Errado, a gente defende uma universalização. E ficar só na perspectiva emergencial também não é o aspecto crítico da nossa atuação profissional. 24, FGV 2022. Questão 24. Os últimos 30 anos no Brasil introduzem o neoliberalismo na política econômica. Para o serviço social, uma das consequências reside no fato de que a maioria das situações atendidas pelos assistentes sociais são aquelas que demandam ações socioassistenciais. A relação do assistente social com os usuários do seu serviço na área da saúde, respaldado no Código de Ética Profissional do Projeto Ético Político, deve... Gente, olha que interessante. A FGV usa a mesma questão, tá? Aqui, dos dois. Olha só o que aqui traz. Aqui é a questão que a gente resolveu. Propor a definição de critérios de elegibilidade e concessão de benefícios. Só mudou um pouquinho, ó. Buscar a resolução de problemas entre usuários e a instituição. Organizar uma rotina de visitas domiciliares para atestar a pobreza. Eita coisa antiga, né? Que nem se utiliza mais. Estabelecer prioridades de ações e estratégias a partir da vida dos usuários e realizar o levantamento e análise das demandas espontâneas. Olha só aqui, a FGV, ela traz, né, questão
muito parecida, para não falar que é idêntica. E a gente sabe pela mesma organização, né, que responde aqui o item D. Estabelecer prioridades, ações e estratégias a partir da vida dos usuários. Esse é o nosso maior, né, desafio também, um dos maiores, né, é fazer com que essa instituição ela desse giro paradigmático, né, que atenda mais o usuário a partir daquilo que eles trazem, e não que a instituição queira responder apenas. FGV 2022, Prefeitura de Manaus. Na aplicação dos pressupostos éticos do serviço social na prática profissional, o princípio da ampliação da cidadania impõe ao assento social o desafio de articular o quê? Letra A, a relação teoria-prática, a fim de que a primeira, ou seja, teoria, não se sobreponha à segunda, a prática, no caso, gerando uma ação distorcida da realidade. B, o estabelecimento de critérios para o acesso aos programas e políticas sociais que sejam reflexos das demandas colocadas pelos usuários. Letra C, as mediações necessárias para a gestão dos recursos públicos disponíveis em consonância com a missão institucional. Letra D, as estratégias de intervenção de dinâmica institucional com a dos sujeitos coletivos que lutam pela ampliação dos direitos sociais. E letra E, um reconhecimento sobre a correlação de forças presentes na instituição, os programas oferecidos por elas e o cotidiano dos usuários. Até parece, né, tá vendo que aqui ele usa a mesma prerrogativa, né, do que a gente pode ver nos itens anteriores. Ó, simplesmente critérios para acesso aos programas de sucesso sejam reflexos das demandas colocadas pelos usuários. Coisa que se torna distorcida, porque se a gente acredita, quanto mais critério, pessoal, menos pessoas têm acesso aos direitos. E a gente tem que burocratizar as ações, a gente tem que desburocratizar. Tá? Então, quando a gente fala de ampliação da cidadania, eu não falo de critério. Tá vendo que isso é contraditório? Como eu vou ampliar a cidadania se eu crio critérios? E os critérios justamente é para dividir aqueles que estão dentro e aqueles que estão fora. Então, letra B vai na contramão disso. Assim como a letra A também, ela faz aquela divisão em teoria e prática desnecessária. Né? A relação teoria e prática vem de que a primeira não se sobrepõe à segunda. Não, gente, a gente tem que saber que as duas estão juntas, gerando uma ação distorcida da realidade. Não, aqui é um item maquiado, né, aí de uma questão também conservadora, de falar que teoria é uma coisa, prática é outra. As mediações necessárias para a gestão dos recursos públicos são níveis em consonância com a missão institucional. Então, a gestão dos recursos públicos disponíveis tem que ser com a missão institucional? Não. Tem que ser com a demanda, né, dos usuários. É isso que a gente mais coloca. Então, letra D, correto, né? Essa teste de intervenção dinâmica institucional com sujeitos coletivos que lutam pela ampliação dos direitos sociais. Isso está dialogando com a ampliação da cidadania. Tá? Então, o conceito-chave aqui para a gente resolver a questão. E o conhecimento sobre a correlação de forças presente na instituição, os programas oferecidos por ela e o cotidiano dos usuários. Não é só esse conhecimento. A gente precisa de ações, né, que ampliem essa cidadania. Por isso que a letra D ela é mais coerente. E 26, concluindo aqui a nossa aula, né, de 2 horas e 7 minutos aqui já. Olha aqui a FGV 2022, Prefeitura de Manaus. O CREA de uma determinada região do Brasil recebe a denúncia de que um hospital municipal no interior do estado, a chefia do setor de serviço social é ocupada por uma psicóloga. Gente, é um serviço técnico de serviço social? É. Então, se é um serviço técnico de serviço social, é uma atribuição privativa, tá? Não pode ter outro profissional que não seja assistente social. Ao averiguar a situação, o argumento apresentado para a nomeação é de que não há assistentes sociais para ocupar o cargo no município. Sobre a posição do CREAS, analise as afirmativas a seguir. Letra A. Ele deve averiguar a veracidade dos fatos, buscando aceitar um profissional próximo do serviço social. Não, o CREAS fazendo isso já destitui o próprio CREAS, né? Nem precisa de CREAS para fazer um profissional próximo do serviço social. Não, ele está desrespeitando, inclusive, a própria LRP. Perfeito? Ele deve acionar juridicamente a profissional que assumiu a chefia por falsidade ideológica. Calma aí, falsidade ideológica é ela se passar por outra pessoa. Aqui, no máximo, se dá aí uma falsidade profissional, né? Ela não é profissional que está assumindo, então não pode. Então, deve acionar juridicamente a profissional que assumiu a chefia por falsidade ideológica. Não. Ela está fazendo, na verdade, está assumindo uma coisa que ela não é capacitada, que é direção de serviço técnico e serviço social. Tá? Ela deve recusar a justificativa baseando na lei de regulamentação da profissão. Perfeito, né?
ela deve justamente tirar essa justificativa de falar assim que não tinha ninguém, justamente na defesa da LRP, que é um dos compromissos do CREAS, inclusive, né? Não tem como aí não defender isso. Então a gente vê que apenas a letra 3, aí o item 3 está correto, então responde para a gente aqui a letra D, né? Que na verdade o CREAS precisa defender a LRP, independente da justificativa apresentada. Perfeito? E aí, pessoal, eu deixo aí essa frase de incentivo, que eu acredito que é muito importante, né? Atenção, nunca deixe de estudar. É melhor crescer de forma lenta do que ficar parado o mesmo tempo no mesmo lugar. Até rimou e foi sem querer, tá, pessoal? Eu acredito nisso. Acho que a gente está iniciando muitas questões agora, né? Vocês estão vendo aí, eu imagino tanto de matérias que estão para vir, mas, gente, o processo é este, tá? O processo é esse. Eu tenho certeza que hoje a gente vê tanta coisa, né? A gente viu tanta coisa na nossa aula hoje. Foi de resolução, código de ética, LRP, né? FHTM, enfim, eu tenho certeza que isso tende aí a somar no seu percurso, tá? Profissional aí e também como estudante. Caso vocês não me sigam na rede social, me sigam, arroba Prof. Douglas Gomes, estou deixando minha agenda lá disponível. Quero aqui agradecer a Prova S por essas 2 horas e 10 que a gente passou juntos. Eu sei que é muita coisa, tá, gente? Mas a gente viu muitas questões aí interessantes, tá? Da nossa banca aí, FGV. Perfeito? Então, vou parando por aqui. Ok, professor, muito obrigada, Douglas. Obrigada demais, pessoal. Quero agradecer ao Douglas, né, por mais essa presença em nossa aula aqui com a galera ao vivo. Os nossos alunos têm todas as aulas teóricas do Douglas lá na plataforma para poder acompanhar cada detalhe desse conteúdo. Eu quero fazer o convite para você que ainda não é nosso aluno para a FEMIG, tá? A última oportunidade aí para que vocês possam fazer uma preparação. Minuciosa ainda, dá tempo, corre, mas se não começar a se preparar logo, não vai dar mais tempo, não, porque está acabando, o concurso está chegando, a prova é em setembro. A gente vai encaminhar o link do nosso curso lá no grupo de vocês. Agora a gente, né, vai encerrar a nossa aula. Qualquer dúvida, chame a gente hoje, chama amanhã, a gente vai conversando para a gente poder tirar as dúvidas de vocês aí. Quem ainda quer fazer parte da prova S, para a FEMIG, a gente aguarda vocês, tá bom? Gente, ótima noite, bom descanso para vocês, e a gente segue junto aí. Quem não segue a gente ainda no Instagram, segue lá a Prova S. Quem não segue o Douglas ainda, segue o Douglas também. E a gente vai junto com vocês aí, tá bom? Um grande beijo, vem com a gente se preparar para a FEMIG, vem aprovar na FEMIG. Quero vocês todos aprovados na FEMIG aí, viu? Grande beijo, pessoal, e até mais. Tchau, Douglas, bom Beijo, descanso para gente. você Tchau, tchau. Obrigado, bom também. dia. Bom Beijo, gente. dia, Tchau, tchau. até mais. Tchau. O material a gente vai encaminhar amanhã nos grupos, tá bom, gente?